Cid, não fecha a porta ainda não. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem, Chico? Eu tô aqui de campana te esperando. Então, coitado, rapaz. Você anda de bicicleta? Eu ando de bicicleta. Que bom, legal. Eu posso entrar? Pode, pode. Com licença. Deixa eu encostar a bicicleta aqui. Eu já cheguei faz tempo aqui. Ah, tá. Achou a porta, meu filho? Achei, todo mundo te conhece, né? Ah, graças a Deus. Tá aberto aí, tudo bem? Não tem problema, não. Pode deixar. Escuta, você vai ser, agora você vai tomar um banho. Eu vou tomar um banho, Chico, isso, mas... vai lá. Tá certo? Tá. É, acho que é melhor, né? Com certeza, com certeza. Aí depois a gente senta aí pra você contar a sua vida um pouquinho. Sim. Beleza. Posso sentar aqui? Posso ficar por aqui? Viu? Obrigado. Pode ficar à vontade. Tá pronto já? Oi? Você já tá pronto? Já tô pronto. O que é isso aí que você está trazendo? Feijão. Você plantou lá? É. Oh, beleza. Aham. Você tem tempo de plantar lá também? Oi? Eu pensei que você só tirava leite. Depois da hora de serviço, nós faz lavoura. Ah, é só. É, hora essa, nós toca lavoura. Se eu soubesse, eu ia filmar você plantando lá. É, né? É. Eu acho melhor nós fazer aqui dentro, sabia? Não, pode ser, Luiz. Por causa do barulho da chuva. Eu vou colocar. A família não tá aqui porque estão todo mundo pro trampo, estão chegando, tá tudo trampando, estão chegando, daqui a pouco estão chegando de cada um de cada vez. Ah é? Mas eles não vão achar ruim nós aqui? Não, jamais. Opa! Então não é melhor nós ficar lá fora pra eles ficarem à vontade aqui? Não, a esposa minha e o meu filho, né? É só um pouco de casa mesmo. Ah, tá bom. Isso. Então, então, senta aí, vamos conversar. Opa, vamos conversar. Será que você já tá pronto, né? Isso. Então antes de nós começar, eu fiquei olhando ali no seu jardim, tem umas plantas, né? Aham. Quem que lida com aquelas plantas ali? É nós mesmo. É vocês? É. Tem couve, tem cebolinha, isso, tem salsinha. Isso, nós plantamos um pouquinho cada coisa aí, pá. Mas tem remédio também que eu vi. Tem pelo menos dois. Isso. O bálsamo. É. E tem aquele outro que é a guiné. Guiné, eu não sei se você usa de remédio ou se usa só de proteção. Não, não é nem de proteção, isso aí nasceu aí. Ah, nasceu? Nasceu e ficou. Ah, porque muita gente usa pra proteção. Isso. Mas não é o caso seu. Mas a nossa proteção, graças a Deus, Chico, eu falo, eu tenho muita fé, inclusive a gente fez aqui, você viu que é a grutinha, né? Eu filmei a grutinha. Isso. Primeira coisa, Foi eu que fiz aquela gruta ali, então a gente tem muita fé em Deus, Nosso Senhor, então a defesa da gente é eles. É isso aí, né? Tá certo. É. Tem uma outra, a caninha do brejo ali na frente. Isso. Aham. Ali alguém tem problema de rim aqui, não? Não tem. Não? Não. Mas tá lá o quê? De boniteza? É, plantou ali e ficou ali. Então... Ah, não, tudo bem, planta ali. Não é pra remédio, não, né? Se precisar, a gente toma, né? Tá lá, mas isso. Não é porque alguém usa sempre, né? Ô, Chico, nós pensamos assim da seguinte forma, pai, desde quando a gente começou a pagar lá, vamos supor no caso, é um... Como que eu posso falar pra você? A gente paga na Santa Casa lá, sabe quando nem começamos a pagar lá? Plano de saúde. Plano de saúde, é. Quando nós começamos a pagar, eu falei para a esposa minha, falei, bem, vamos pagar lá e pedir a Deus para que nós não precisemos. É? Para que nós não precisemos. Então, estando lá, está servindo para outra pessoa e tal coisa outra, e pedir para Deus dar saúde para nós. É a mesma coisa das plantas aqui. Né? Isso. E graças a Deus, rapaz, a gente, eu falo bem verdade, é muito raro a gente usar lá o plano de saúde. Deus ajude que continue graças assim. A Deus. Ô Cid, então vamos começar a contar a história da sua vida? Pode, eu vou dizer como que eu te encontrei, né? Nós estamos aqui em São Bento do Sapucaí. Isso. Eu te encontrei aqui, acho que faz uns 10 dias, você estava lá na comunidade de São Paulo. Isso, na comunidade de São Paulo, no Paiol Grande. No Paiol Grande. Batendo uma catira. Batendo uma catira, cara. Aí eu já gostei do seu jeito de falar, falei, nossa, que pena que eu não vou mais encontrar esse homem aí. Mas encontramos de novo. Graças a Deus, rapaz. Isso é tudo aí por Deus, né, Gil? Encontramos no Cantagalo. É. E aí combinamos de vir aqui pra você contar um pouquinho da sua vida, que você falou que foi difícil. Foi difícil, Gil. E tem foi muita difícil. Coisa aí pra, pra compartilhar com nós. Isso. Diga então, eu vou deixar você falar. Certo. Mas fala primeiro seu nome, a idade e onde você nasceu. O meu nome é Aparecido da Silva Santos.
certo? Nasci em 64, uhum. né? 1964. Nasci lá na região de Gonçalves. Então você é mineiro. Eu sou mineiro, graças a Deus. E tô na moda firme pra voltar pra Minas também. Então, Chico, nós, a família nossa, nós somos em nós era em 13. Portugal, 13 irmãos. 13 irmãos. E qual dos irmãos que você tá no meio? Dos começos ou do fim? Eu tô praticamente no meio. No meio. Isso, é. E, então, daí a dificuldade que nós passamos, porque na época era bastante gente na casa. E mais o meu pai que trabalhava para ganhar, né? Ele mais o meu irmão. E aí, vamos por causa, fazia uma lavourinha, mas é muito pouca lavoura. E então, o dinheiro do ganho que ganhava, não dava para fazer a compra para a semana. Certo? E aí, eu falava assim, rapaz, uns dois, três dias mais ou menos, aí passava ali só com virar de erva que a minha mãe fazia pra gente lá para substituir, né? Vocês moravam em terra de outras pessoas, então? Morava. Não era a casa de vocês? Não, não. Seu pai e alguns irmãos trabalhavam para esse proprietário? É, trabalhava, isso. Trabalhava lá numa fazendinha lá. Era o que que ele produzia lá? Lá era praticamente milho mesmo, milho, feijão, essas coisas. Tirava assim, leite também, não? O meu irmão tirava. Mas nessa fazenda? Nessa fazenda. Mas como que faltava comida para vocês se tirava leite? Pois é. Ele não dava nem um pouco? A medida, vamos por no caso, a medida que ele dava era um litro de leite. Por dia? É. Pra tudo? Pra 15 pessoas? Isso. Não, né, pegava, quer dizer, 10 pessoas, vamos era dizer. Combinado, né, vamos por no caso, você vai trabalhar, você vai ganhar um litro de leite. Então é um litro de leite Ah, né? Pro retireiro ele dava um litro de leite. É, isso, então eu ia pra casa, mas como era bastante gente, então não dava pra todo mundo, né? Sim. Mas graças a Deus a gente não reclama por isso, não. É, a gente sempre esperou que Deus é um bom pai, e eu depois que aconteceu os fatos bons na minha vida, eu acabei de crer que ele não, ele tarda, mas não falta, né? Ele tarda, mas não falta, né? E meu pai, coitado, trabalhou muito, bebia umas cachaças, né? Então também isso também atrapalha um pouco também, não. Não ajudava, né? Não ajudava muito também. É. Então, coitado, a gente, Deus perdoa ele, porque já foi-se embora, mas o que ele lutou, rapaz, pra criar nós, até eu escutei uma música do Edu Edinaldo, que eu tava lá debaixo da vaca tirando leite. E foi hoje, não? Não. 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 Isso já faz tempo já. É. E essa música, quando eu escutei essa música, Chico, eu falei, eu preciso aprender essa música de qualquer jeito. Então porque você essa decorou? Música... Você decorou? Decorei ela. Se você quiser cantar, pode cantar. Então, é que eu tô falando do meu pai, coitado, né? Então essa música fala assim: Pai, meu pai, onde está? Eu sei que o Senhor muitas vezes, pai, até deixou de comer para não deixar faltar nada para nós. Você sofreu para valer. De sol a sol trabalhou para criar seus filhos com muito amor, mas cumpriu a sua difícil missão e o Pai do Céu lhe confiou. Mas cumpriu a sua difícil missão e o Pai do Céu lhe confiou. Aonde estiver agora, pai, aonde estiver agora, irmão, recebe essa nossa homenagem que vai através dessa canção. Você só deixou alegria, pai, pro lugar onde passou. Apesar de tanto sofrimento, pai, da vida nunca reclamou. Agora chegou a sua hora, pai, Cristo Jesus te chamou. A sua partida nos doeu demais, mas é ordem do Criador. A sua partida nos doeu demais, mas é ordem do Criador. Dê um abraço em Deus por nós,
Dê um abraço em Jesus por mim e peça para que Ele nos mande a paz que está faltando por aqui. Dê um abraço em Deus por nós. Dê um abraço em Jesus por mim e peça para que Ele nos mande a paz que está faltando por aqui. Só lembrança ficará em mim. Só lembrança que não teve fim. Hoje você não chorou, mas no primeiro dia você se emocionou, né? Ô, rapaz! E você tava segurando agora? Não, eu fico pensando assim, Chico, porque a gente, as minhas irmãs, coitado, eles sempre gostam que eu cante essa música pra eles, sabe? Sim. Que eles falou assim, olha, é a vida do pai, você conseguiu cantar. Essa música é do Edu Edinaldo. E eu, rapaz, quando eu vi cantar essa música, falei, meu Deus, eu não posso deixar passar, eu quero aprender essa música. E elas pedem pra você cantar. Eles pedem. É. Você viu que eu tô chorando aqui. Pois é, Chico. A gente já percebeu você em vários lugares, né? Até a gente tá vendo um reportagem sua com o Tarde Seu Raimundo, lá no Marisa Fé. Que ele morreu, você viu? Não brinca. Você acredita que, assim, um mês, dois depois que eu fui lá, ele faleceu. Eu ainda pedi pro povo... Grava ele, nem que seja com o celular, porque tinha tanta coisa, né? Rapaz, e eu fiquei bobo de ver aquele homem cantar. Não é? E é tudo letra dele, meu que Deus, não sabe ler, escrever e sabia na cabeça as coisas. Coitado, viu? É, foi, pelo menos e a esposa dele que tava doente? A esposa que tava doente ficou. Não, é assim. É. É assim. É mistério de Deus, assim, né? Sim, a vida, é. É. Então, nós emociona junto. É verdade, Chico, é verdade. Aliás, eu acho que é por isso que eu faço esses vídeos. É, né, Chico? Pra encontrar com vocês. Obrigado, meu Chico. Obrigado. Obrigado, rapaz. Pessoas que têm uma alma pura. Pois é. Não, graças a Deus, rapaz. A gente... Nossa, tem bastante coisa que a gente... Até a esposa minha falou com o Suditinho Ivana ali, que nós somos muito amigos, né? Canta junto na igreja. Uhum. E às vezes ele ainda pode ter aparecido por aqui. Ah, é? É. O Ditinho vem conversar isso, com você. Isso, isso. É, nós somos muito companheiros, rapaz. E sempre eu, as coisas, o fato da vida, sempre eu conto pra ele, sabe? E, então, é, esse assunto mesmo desse terreno que eu comprei lá em Osório, e ele, eu contei pra ele um sonho que eu tive. Ah, você não contou pra mim isso aí? Não? Não. Vou te contar então, agora. Conte. Ah, rapaz, a gente tava rezando o terço na igreja e terminou. E seu sonho era voltar pra Gonçalves, né? Isso. Tem uma terrinha lá, não, né? O sonho meu era comprar um terreno. Isso. Mas só que eu não esperava que podia acontecer, né? Ah. Eu sempre pensava, falei, meu Deus, eu pensava assim... Eu queria comprar um terreno para minha família, tudo, as irmandades, tudo, a gente plantar uma casa para eles lá e a gente tocar a vida, né? Trabalhar todo mundo junto, fazer uma lavoura para nós, todo mundo junto. Que legal. É. Então, vamos supor no caso que nós desfrutar da terra ali e nós se divertir todo mundo junto. Mas aconteceu que hoje, graças a Deus, todo mundo, só tem um irmão meu que, graças a Deus, hoje trabalha comigo, já está aposentando. Meu patrão muito bom, coitado do Dr. João. Aí ele está aposentando, até foi semana que ele foi lá para arrumar para abaixo na carteira dele e tal. Aí, todo mundo já tem as casas deles. Então eu falei agora, vamos pôr no carro, estou junto com meus filhos, porque a gente desfrutar de tudo jeito, a gente traz para eles, né? E a realidade do sonho foi o seguinte, a gente rezou o terço na igreja, aí eu falei para o Suitinho, vou contar para o senhor, porque nem para minha família não contei. Mas eu queria que o senhor falasse para mim se é coisa boa ou se é coisa mal. É. Para ele interpretar. É. Aí eu falei pra ele, ó, eu tive um sonho que Nossa Senhora ia dar um terreno pra mim, com escritura e tudo passado. Olha. Aí, como ele é uma pessoa que muito ajudou nós quando nós viemos pra cá pro Quilombo aqui, uhum. Que nós morar numa casinha simples, e nós também aqui, nós também passamos dificuldade. Uhum. Aí ele trabalhava na campanha dos Vicentinos, e ele juntava a comprinha lá, então dividia um pouco e levava lá em casa. Quando nós via o homem chegando com aquela caixa de compra lá em casa, pra nós era a maior alegria. Nossa vez. Aí tudo bem. Aí eu falei pra ele, ele falou assim, ô Cido, eu vou te falar uma coisa pra você. Isso que você falou, pode até não acontecer, pode acontecer, mas esse sinal, esse é um sinal que você teve. Talvez é uma luz que ela tá te iluminando pra você. Então, dizer que você não merece, claro, você merece, mas é o seguinte, você tem sua casa hoje que você pagava aluguel, numa casa de pau a pique,
E... Você pagava aluguel? Pagava aluguel aqui, né? Aqui no quilômetro, né? Quilômetro. Pagava, é. E o banheirinho lá pro meio do mato, lá pra fora, lá e tal, coisa outra, né? Então... É ali pra cima, né? É, pra cima aqui um pouco aqui. Aí logo na subida ali do Suritinho João, na casa nossa, era na esquina ali. Ah, era aqui perto, é, então. Era... Ah, não era lá onde que é perto da Dona Luzia? Não, não, não. Era aqui. Era aqui mesmo, era aqui. É. Aí, eu vou supor o caso. Aí ele falou assim, na realidade eu até chamo a sua casa de uma fazendinha. Porque a gente gosta de ir lá e tal, coisa outra, sempre a gente conversar e tal, coisa outra. Você mora numa casa boa? Falei, não, isso eu não tenho nem dúvida. Todo santo dia que eu deito esse sofá aqui, Chico, eu agradeço a Deus por tudo, pelas caminhadas que a gente teve e tal, coisa outra. E eu sempre vim trabalhando em fazenda. Trabalhando em fazenda, aí construí essa casa aqui, né? E aí ele pegou e falou assim, talvez pode ser uma luz. Quando ele falou pode ser uma luz, eu falei, meu Deus, se acontecer isso... Não, só que eu não falei nada pra ele, não. Quando ele falou que podia ser uma luz, só que não falei nada pra ele, não. Eu guardei pra mim. Né? É. Falei, meu Deus, se acontecer isso, eu vou abracar. De que jeito, eu não sei. Aí, passou, mais ou menos, eu trabalhava com o Toninho do Varte, lá no Dr. João, onde eu trabalho. Ele falou assim, eu ganhei lá uma parte de herança lá do meu tio lá em Gonçalves, e eu tô querendo vender. E eu tô dando preferência pra você. Falei, que isso, rapaz? Nossa senhora, eu não tenho condições de comprar essas terras não, cara. Tem condições de não trabalho nem chato, você sabe muito bem disso aqui, cara. Ele falou, não, mas se você arrumar 20 mil pra você dar de entrada, eu te parcelo o resto pra você pagar por mês. Falei, mas eu juro. Ele falou, não vou te colocar juro. Chico. Aí quando ele falou, não vou te colocar juro, aí, rapaz, eu falei, não, você dá um tempo que eu vou ter que chegar em casa, conversar com a família, contar a história pra família, e depois a gente renova a conversa outra vez pra ver, já que você tá me dando preferência. Ah, cheguei aqui e falei pra esposa, coitada, ficou meio preocupada, nossa senhora. Como que nós vamos pagar? Como que nós vamos pagar? Conta a arte e tal, coisa outra. Aí a minha filha falou, mãe, nós temos que pensar positivo, nós não podemos pensar negativo. O pai tá certo. E vamos tentar ver se nós arrumamos esse dinheiro. Não, nem os 20 nós não tinha. Nem os 20 não tinha. Nem os 20 não tinha. Não tinha nada bem dizer, pra falar bem a verdade. Aí o que aconteceu? Eu conversei com meu patrão arrumou pra mim 5 mil. O meu filho tinha acabado de comprar uma moto, vendeu a moto. Ele tinha acabado de comprar, mas já tava, quer dizer, já tinha pago também. Vendeu a moto dele, a minha esposa arrumou um pouco de dinheiro com o patrão dela também, o Dr. Cristiano, coitado, muito bom também, coitado, ele e a Lene. Aí arrumaram o dinheiro, nós conseguimos dar os 20 mil de entrada. Aí nós ficamos devendo os 20 e mais o restante que era do terreno, a prestação do terreno. É. Aí fomos que fomos, graças a Deus pagamos a dívida dos 20 e continuamos pagando as parcelas de 1.600 por mês. Antes de eu terminar de pagar o terreno pro Toninho, ele com a mulher dele falou assim, Cida, eu te confio tanto em você, porque antes de você terminar o terreno, de pagar o terreno, eu vou passar a escritura pro seu nome. Olha. Olha, ele foi lá no cartório, ele já passou, tinha passado a escritura de compra e venda, o cara do cartório falou assim, olha, com essa escritura que eu sou parecido tá aqui, ninguém mais dos seus filhos, não sei se você tem filho, mas ninguém mais dos seus filhos toma esse terreno já seu. É seu. Então né? já não é seu. Inventário, nada. Não. Aí depois ele passou a escritura dele pra mim diretamente, né? Registrei, graças a Deus. Tudo, tá tudo. Dia 12 de outubro. Ah, dia 12 de outubro. Foi dia 12? Dia 12 de outubro eu terminei de pagar a última parcela. Ah. Oh, mas eu fui antes em Aparecida, agradeci muito, agradeci a Nossa Senhora daqui, Nossa Senhora Conceição daqui do bairro do Quilombo, porque esse fato foi acontecido aqui. Que legal. É. Faz quanto tempo isso? Nós levamos. Eu terminei de pagar agora esse ano. Então foi, foi esse ano. Foi esse ano. Atrás esse agora. Ano. Foi quatro anos e meio mais ou menos, nós terminamos de pagar o terreno. É. Mas graças a Deus, tá quitado. Agora falta convencer os irmãos pra ir pra lá, né? Não, os irmãos não vão, porque eu vou por. É, mas eles é o seguinte, eu falei pra eles, olha, a ideia da gente é construir uma casa grande lá, porque eles já têm a casa deles, né? A gente construir uma casa grande pra todo final de semana a gente chamar vocês pra lá, a gente tá junto, se divertindo. E vocês vão morar lá. Você, eu, a hora que eu aposentar, a hora que eu aposentar, eu tô mais com vontade, a maior parte do tempo eu vou estar lá pra roça. Tá. E aí você vai tocar alguma coisa lá. Vou.
Vou tocar. Vai ter uns animalzinhos, umas lavouras. É, uma lavoura. Legal. Ô Cido, mas vamos voltar lá pra trás, porque nós já pulamos assim, nós não falamos como que era a casa que vocês moravam lá em Gonçalves. A casa era de pau-pique também. Também de pau-pique. Era de pau-pique. Chão batido. Isso. Banheiro fora. Banheiro fora. Como que eram as camas, vocês tinham armário? Era a cama de estaca, sabe? De estaca. Sabe o que chega a cama de estaca? Eu sei que tem. Isso. Tá. Meu pai cortava pau, né? Aí fazia. Falava tarimba, é. Isso aí não. Isso, é. Tarimba. Isso. E aí rasgava a paia no paiô e fazia a cama de caixão, de colchão de paia. E o pano era de pano de saco? De pano de saco. Pra fazer o colchão? Isso. E as roupas dos seis? A roupa também era tudo de saco também. Mas quem fazia? Ah, tinha lá, minha mãe arrumava costureiro lá, né? Tinha uma comadre dela lá que era costureira, então fazia a roupa fazia. Pra ela. Fazia pra ela. Sapato vocês não tinham? Não tinha também. Não? Não. Chico, a gente já lembra tanta coisa, papai. O primeiro dia que você botou sapato? O meu pai... Ele compra, quando ele foi comprar um tênis pra nós ir pra escola, no caso, o coitado ela não tinha leitura, né? Eu também não tenho muita leitura, não. Tenho até quarta série de escola, só não sei nem ler direito. Mas eu sei guardar as coisas. Se pega passar um igual música mesmo, essas coisas assim. Você tem memória pegar, boa, tem, né? É, eu sei, namoro praticamente acompanhar pra cantar essas coisas assim. E o meu pai cortava, eu vou supor, lá na época, lá na era em 10. É, na época lá não era em 10 pessoas. Então meu pai rasgava um pedacinho de pano, trava um pedaço de pano. Ele media meu pé aqui, certo? Ah, é, pra medir. Isso. Ele media meu pé aqui na ponta do dedo, no carcanhar, no caso. Isso. Aí cortava um pedacinho de pano. Aí meu outro irmão também media mesma certinho. Coisa, né? Aí chegava lá na loja lá do seu Hirto Camargo, coitado, e pegava e falava, seu Hirto, eu quero esse aqui de sapato. Mas era conga que você comprava? Isso, era conga. Conga. Aí colocava que é um montoeiro de pedaço de fita lá em cima. Ah, das fitas. Das fitas. É. Aí o seu Hirto, coitado, tinha que adivinhar. Vamos supor, cada fita, no caso, ele tinha que adivinhar. Cada fita dessa é um par de sapato. Tá. Aí ele fazia aquela uh-huh. pra cada um daquele lá, né? E daí o pai levava pra nós. E chegava certinho o sapato? Chegava não. Certo. Mas o sapato foi só porque vocês iam pra escola, é isso? É, porque não ia pra escola, porque a maior parte do tempo nós andava descalço. Descalço, descalço, né? Ia trabalhar descalço. Ô Cido, mas você falou, lembra que você falou que nos últimos dias do mês faltava... Da semana já. Ah, da semana. Da semana. Aí pagava por semana? Pagava por semana. Nossa, então era muitos dias que faltavam, então. E você falou que a mãe pegava uns matos. Você lembra que mato era? Ô Chico, era uma erva. Você não lembra o nome? Não lembro direito. Minha mãe empanhava assim lá dentro da horta, lá uma erva lá e daí ela picava, né? Igual couve no caso, né? A época mais adequada, até não deixo praticamente de agradecer, dois maquinistas lá em Gonçalves lá, que nós vinha pra escola, aí tomava um. Que maquinista? Maquinista que eu falo é máquina de farinha. Ah, tá, porque lá não passa isso, o trem, né? É, a maquinista que eu falo é máquina de farinha. Farinha. Então nós saímos da escola, e até eu falei lá para os pessoal lá de Gonçalves, que a gente agradece eles até hoje. Coisa simples, né? É. Nós pegávamos saquinho de pó, assim, Chico, passava em cada máquina de farinha, pedia um pouquinho de farinha para eles, e colocava farinha para nós, e nós ia comendo farinha seca para a estrada. Aí sobrava um pouco de farinha, sabe o que nós fazia? Não. Aí tinha um buraco no barranco, assim. Não acredito. Nós... Colocava com a farinha e fincava um pauzinho no barranco ali, fincava um pauzinho pra marcar e tampava ali. Aí outro dia nós vinha. Tampava com terra, então. Tampava com terra. Ah, tá. É, tampava com terra ali. É. Aí deixava ali outro dia nós vinha e pegava com a farinha ali, comia, acabava de chegar na escola, porque era 3 km nós andava. 3 km. A pé. É. Então era muito dificultoso, rapaz, mas valeu a pena, viu, Chico? Falando a verdade. Fruta pelo meio da estrada, vocês pegavam também? Pegava, goiaba. A época que eu posso falar pra você que a época que nós... Que bairro que era? Que você... Hã? Que bairro que era? Descendo dos Martins lá. Descendo dos Martins lá. Aí, a época que nós passava mais assim... Quer dizer, nós tinha mais certeza que nós ia, se alimentar um bom tempo. É a época de pinhão, que é a araucária, né? Sim, aí tem fartura de Isso, pinhão. Isso, fartura de pinhão. E a época de pêssego. Pêssego? Pêssego. Eu pensei que você ia falar da goiaba. Não, pêssego. Goiaba também sim. É. Mas o pêssego também, viu? Essas três coisas. Jabuticaba também, não tinha alguma? Não, na jabuticaba ali era difícil, rapaz. Porque é muito frio, o que que era? Não sei, ali era difícil, não via, mas... Não dava muito, não. Não dava muito. E araçá, não dava? Não conheço, viu? Você não conhece araçá, uma goiabinha pequenininha assim? Acho que você conhece, claro que você conhece. Às vezes eu não conheço. É outro nome. É, outro nome. Goiabinha, você deve conhecer por algum nome aí. É. Depois eu vou então, mostrar. Então, o Juá eu lembro. Ah, o Juá, aquele que tem os espinhos, isso, né? Isso, é. Aquele lá. Japoca. Japoca. É.
Isso nós comia também, comia isso de comia direto. Comia. Também. É. Ei, rapaz. Mas nossa. Lá dava banana? Hã? Dava banana onde vocês moravam? Não? Chico, se eu falar, você falou em banana, você falou uma coisa, uma lembrança muito boa. Rapaz, eu cheguei, deu sarampo na gente. Eu cheguei a ficar com vontade de comer banana. E lá não achava banana lá em Gonçalves. Não achava banana. Não achava banana lá em Gonçalves. Mas como, gente? Procuraram lá em Gonçalves, lá não conseguiram achar. Aí o pessoal da madrinha vinha trabalhar, vinha pra estudar aqui em São Bento. Ali a mesma coisa que fosse hoje, cara. É. Compraram, namoram, acho que não sei se é uma dúzia ou duas dúzias. Sei que eu cheguei, quando chegou lá que abriu o jornal, que a banana tava embrulhada. Rapaz do céu, pra mim era um banquete. Era... banquete. Nossa, um banquete. Rapaz, mas olha, e hoje, cara, trabalho no meio de bananal, essas coisas. Madureto banana, até perde. Sim. Banana, né? E hoje até já plantei lá uns pezinhos na roça lá, já primeiro caixa tuxa agora, essa semana agora. Então quer dizer que ó, você vê como é que é as coisas, né? É, mudou, né? Mudou muito. Ô Cido, você... Eu perdi até o fio do meado que estava do que eu ia perguntar pra você. Ah, é muita coisa, né? Não, o sarampo, lembrei. Certo. O sarampo. Eu sei que sarampo era usado sabugueiro, chá de sabugueiro. Isso, é. A mãe fez pra você? A mãe também? Fez. E ela tinha outras plantas para remédio lá no lado da casa? Eu a lembro da carovinha. Carol. Que eu não conheço direito, mas eu lembro que a mãe falava negócio de carovinha. Mas é uma... Ah, vai apanhar carovinha. Mas é uma... A carovinha é uma árvore. É árvore, é isso. Árvore. É. Então é essa mesmo, é. Isso. Daí a minha mãe dava banho em nós com essa... Dava banho? Dava banho. Parece que carovinha é para alergia. Isso. Quando tá irritada a pele. É isso mesmo que ela usava? É. Olha só... Eu nunca ouvi ninguém falar que usava carovinha pro lado de cá. É, minha mãe fazia. E você sabe por que a origem desse nome Gonçalves? Você sabe por que lá a cidade chama Gonçalves? Não. Ninguém sabe. Ninguém sabe, rapaz. Eu imagino que o proprietário das terras lá, muito antes, né, devia chamar Gonçalves e foi ficando... Deveria ser, viu? De uma fazendona lá, qualquer coisa assim. Aham. Né? Então, comida. Vamos voltar lá pra comida de novo. Lógico, sua mãe devia ter um fogão a lenha, né? Tinha. Forno não tinha. Fornalha não. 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 Nem fornalha, nem forno no fogão, não, né? Tinha também. Tá. É. Então, o que ela fazia de comida pra vocês de manhã? Aí ela, por causa, quando levava o milho, trocava fubá, no caso, né? Trocava fubá. Ela fazia bolo de fubá. Escuta, mas o milho era de vocês, então o patrão permitia que vocês plantassem também. Às vezes sim. Às vezes pegava o papai e plantava um corte de roça, no caso. Às vezes não tão direto, mas que às vezes não sobrava tempo, né? Mas... pra tocar. Ah, tá. É. Mas ele deixava ser tudo seus aí. Se plantasse a roça era de ameia. Ah, sempre era de ameia? Sempre era de ameia. Mas ele dava semente, alguma coisa ou não? Dava. Da adubo não usava naquela época, né? Não, naquela época não usava. É. Ele dava semente. É. Aí eu colhia. Aí nós pegava e trocava o fubá, a farinha, essas coisas, Cê né? Você lembra a porcentagem que ficava lá? É metade. É metade? Metade. Ficava? Ficava. Nossa, é bastante, né? E isso eu falo assim, que nós tocava lavoura de ameia, vamos supor, se desse 20, que era cargueiro na época, lembra cargueiro? Cargueiro, tá. Se desse 20 cargueiros, 10 era pro patrão e 10 era pro meu pai. E aí, além disso, metade ficava lá no moinho? Se, aí vinha pra Gonçalves, né? Vinha pra trocar ali. Isso. Aí tinha uma grande porcentagem, ficava. É essa porcentagem que eu quero saber. É isso, uma grande porcentagem ficava ali. Mas você não sabe se é metade, quanto que é? Não sei. Eu acho que, se não for me engano, de... Eu acho que é menos de metade. Não, não era menos, não. Não? Não. Se não for me engano, de... Eu lembrava que só 30%. De três partes, eu acho que era por aí, mais ou menos. Três partes, o moinho ficava com uma. É. Ah, tá certo. É, tá isso. Bom. Isso eu acho que era mais razoável. É, isso. Senão é muito. É verdade. Eu acho que era isso mais ou menos. Não sei de frustrar direito, mas eu acho que é mais ou menos isso aí mesmo. Tá certo, tá certo. Uhum. Então, as comidas, vai, que você tava falando. Então, de manhã cedo, o que que vocês comiam? Minha mãe fazia bolo, né, assado na brasa. Fazia assado porque na brasa. Ela dentro da panela de ferro? Não? É, isso, dentro da panela de ferro. Aí colocava uma chapa, fazia uma folha em cima, né? Meu pai cortava lado de óleo. Aí colocava em cima da panela, pegava a brasa e de sabugo, principalmente, que era o melhor, né? Aí colocava em cima ali e assava o bolo pra nós. Aham. Uhum. É. A mãe não passava roupa, não, né? Passava. Ela tinha um ferro que botava sabugo também. Sabugo também. De sabugo. Isso. Também. Isso, é. Mas porque passava roupa? Porque vocês iam na missa, na cidade? É, pra ir pra cidade. Pra quando ia sair, né? É, quando ia sair. Porque era difícil até sair, né? É. Era difícil. Bom, comida de novo lá. Nós estávamos falando o bolo que a mãe fazia.
É, bolinho, né? Esse bolinho de chuva que é fala. Mas fazia, já tinha farinha de trigo? Não, fazia de fubá. Fubá. De fubá. Tá. É, fazia de fubá. Tá certo. É. Fazia fubá, fazia bolinho de fubá, fazia bolinho de arroz, né? Ah, de arroz? É, de arroz misturado assim. Ah, que interessante. Isso. Mas vocês compravam arroz ou vocês plantavam? Nós plantavam. Vocês plantavam plantava. Arroz? É, meu pai plantava. Era aquele arroz que cobria de água? Isso. É. Então tinha um varjão. Tinha um num brejo, né? Às vezes meu pai fazia lavoura num lugar de brejo, essas coisas assim, e faziam, plantavam. Plantavam arroz. É. Tá. E aí, café todo dia, Cicinha? Ou era raro também. Era a minha esposa, até eu falo pra ela, que o jeito que nós tomávamos café, nós falávamos tomar, era chá, que era o pó, na época era muito caro. Né? Então vocês diluíam muito, não fazia forte, é isso? Não, aí não, eu falo chá assim direto, que a minha mãe fazia. Ah, era chá de erva mesmo? Não, o chá de eu colocava o açúcar ali na chaleira ali, e tirava ali, nós colocava um pouquinho de leite e tomava chá com chá de água de açúcar. Água de açúcar. É, nós fala chá, pai. Água de açúcar. Ela não botava nenhuma planta assim, um erva cidreira, um hortelã, alguma coisa? Era muito raro fazer isso. Era água, açúcar e leite. É, isso. Mas e de onde que vinha esse leite? Se os irmãos não, só tinham um litro? Então, mas misturava um pouquinho ali naquele chá. Ah, era pra diluir naquela água. Isso, é. Você chamava de chá aqui? Chamava de chá. Aí viemos pra cá, daí aprendimos que era água de açúcar, né? É, pra nós era aquela. Chá. E eu ainda tomo até hoje. Já tá fazendo café, essas coisas? Tomo. Você gosta? Gosto. E o forte meu, Chico, eu posso levar bolo pra roça, mas o forte meu é o leite com farinha. Leite com farinha? Leite com farinha. E naquela época vocês botavam farinha nesse colocava, chá? Colocava, misturava ali. Até nós ainda chorava, lembro certinho que a gente chorava, né? Que era, às vezes tinha pouca farinha, minha mãe grudadinha com aquela humildade, né? Minha mãe sofreu bastante também com esse tipo de coisa, que ela deixava também de comer, às vezes, para deixar para os filhos. É, aí minha mãe colocava na caneca aquele pouquinho para nós, não, ela no fundo da caneca, tacou no fundo, nós abriu um pouco chorar porque não ia matar fome. Não ia matar fome. Né? Aí sabe que a minha mãe falava para nós, até eu brinco com ela até hoje, graças a Deus, hoje nós entende tudo. Mas eu brinco com ela, que a gente chorava, ela falava assim, ah, chacoa aí que enche. Quer saber, Chico? Se você consegue rir dessas coisas. Né? Eu dou risada, cara, porque olha, a gente conseguiu gravar na mente, deixou, né? Então a gente consegue. Então tem gente que não consegue nem falar disso, de tanta dor que sente. E você dá risada. Não, eu dou risada, porque hoje, graças a Deus, Chico, na casa da minha mãe, eu lembro que a minha mãe... Ela ia, se ela, vou supor, às vezes criava frango. Aí criou aquele frango maior, Chico. Ela falou assim, ah, esse frango vai deixar o dia que chega a visita. O dia que chega a visita, nós vamos matar ele. Aí chegava a visita, minha mãe com meu pai falava, ó, se vocês fizer falta de educação na hora do pessoal almoçar, vocês vão apanhar. Ó, é só ir embora, vocês vão apanhar. Eu já avisava, né? Já avisava. Aí nós via, o povo comia a carne com a boca, essas coisas, e ficava lá, aquelas costelinhas secas. Lá depois aí. Vocês iam roer aquele negócio? Iam roer aquele negócio lá. Eu também. Gente do céu. Né? Hoje eu já penso ao contrário. Eu falo pra minha esposa aqui em casa. Falei, minha filha, o negócio é o seguinte: o que a gente tiver de comer hoje, não vou deixar pra amanhã. Não vou deixar pra amanhã. Se chegar a visita, vai participar de um. Vai participar junto com nós daquela cerimônia ali, mas olha, esse negócio. Mas esse negócio de deixar o melhor pra visita e comer com as carcaças, não tem jeito não, né? Já foi esse tempo aí. Já foi esse tempo, não tem jeito não. Essa foi boa, Cid. Eu tenho um cunhado meu, ele até mora aqui, ele fala pro pessoal, pra todo mundo, pessoal, fala assim: eu não gosto de ir na casa desse rapaz aqui. Aí o pessoal fala assim: ué. Você não gosta na casa do Cido por quê? Ele xinga você, maltrata. Ele falou que na casa desse rapaz, a gente entra comendo e sai comendo. Eu falo pra ele, meu amigo, hoje, com a graça de Deus, nós tem. Mas antes nós não tinha, né? Antes nós não tinha. Hoje, Chico, você vai, daqui a pouco você vai saborear com nós ali. Não, na cozinha. Hoje eu vou falar a verdade pra você, rapaz. O que nós tiver, nem põe na mesa pra quem chegar, comer. E se tiver doce feito na geladeira, vai pra cima da mesa também. Então, né? Não tem esse negócio. Ah, não, esse aqui não vou mostrar não, porque esse aqui é nosso. Não tem esse negócio, não. Amanhã é amanhã, mas hoje então é hoje. Então você faz igual seus pais faziam. Não, também. Né, papai? Faz igual papai. Chegou a gente, vocês botam... Não, faz,
Tamo junto. Quanto que tem, é. É, mas tamo junto também, né? Você não fica economizando pro dia que a visita chegar. Isso, é. Entendi. Uhum. Eu brinco com minha mãe. Minha mãe ainda é viva ainda. Meu pai já é falecido, coitado. É mesmo? Falei, a mãe é viva? Mamãe é viva. Ela tá com 84 anos. Onde que ela tá morando? Ela mora no Serrano. Ela mora no Serrano? Mora no Serrano. Mas ela tá lúcida? Tá. Será que ela não quer dar uma entrevista, não? O que você acha? Você não tinha pensado nisso ainda, né? Nem tinha pensado, eu deveria ter chamado ela aqui, cara. Nossa! Chico. Mas amanhã eu vou entrevistar o seu Oliveira, gente. Oi? Amanhã eu vou entrevistar... Bom, mas eu volto aqui. Se a sua mãe estiver bem, se ela quiser dar entrevista, eu volto aqui. É? Volto, mas você tem que estar junto dela. Não, sim, Chico. Nossa, é o maior prazer. É. Se você fizer isso, é o maior prazer, rapaz. Porque a minha mãe... Olha, se você vê a simplicidade dela, o jeitinho dela... Ela é aquela mulher. Ela sempre foi aquilo. Sempre foi aquela mulher. Né? Ela tá com 80 e poucos anos, 84 para essa coisa. Ela mora 84. Com algum irmão seu, irmã, não? Tem dois sobrinhos que moram no junto com ela? É, a gente comprou lá pra ela um lugarzinho pra ela também, fizemos uma casa pra ela, né? Uhum. E aí tem um meu irmão que morava na frente, ele mudou de lá, tava na fazendinha, logo pra baixo lá. E tem um sobrinho meu que agora mora na casa desse irmão meu, e tem um outro sobrinho que mora na casa pertinho dela, tudo encostado ali, tá, né? Ah, legal. Então você conversa com ela, aí eu fico... Eu não tenho seu telefone ainda, né? Você tem celular, não? Tenho. Você mexe com isso? Chico, eu na realidade, cara, pra me lembrar o meu número, que eu não sou de mexer em celular, não gosto muito de mexer em celular. Eu sei, só pra receber ligação e chamar os outros. Isso. Né? Mas pra me lembrar o meu número, cara, foi preciso me marcar no papelzinho ali. Agora você sabe de cabeça? Não, tá marcado ali. Tá marcado. Tá marcado. Ah, mas sua memória é boa, como que você não lembra? Não, eu não... Chico, na realidade, pra falar bem pra você, eu não gosto de celular, né? Ah, você não, é porque você não gosta, hein? Por eu isso que você não lembra. É. Você é do tipo que não gosta do celular. Isso, eu não gosto de celular. Então, é o um negócio seguinte, se eu tô com o celular na cintura lá, tocou lá, eu atendo. Ou se for alguma pessoa, meu patrão mesmo, ou a patroa, liga, no caso, né? A gente atende e tal, coisa e outra. Mas é pra isso. É pra isso. Tá. É? Escuta, mas você vai na internet? Alguém, seu filho? Não, meus filhos me acham na internet. Eu sei, mas eles não mostram coisa da internet pra você. Como que você assistiu meus vídeos, por exemplo? É, a minha esposa, ela... Ah, ela mexe. É, meus filhos ensinou ela a mexer, né? Ela bota... Eu preciso de aprender. Guia, né? Hã? Você precisa de um guia pra... Isso. É. E, então, meu filho, coitado, não tem quase que tempo também de dar uma estrutura pra gente. A minha filha tem mais tempo, mas ela casou, mora em Gonçalves, né? Ah, tá. Então, ela é mais difícil. Mas eu vou persistir, com o tempo a gente vai aprendendo, porque, Chico, de coração, cara... Essa presença sua pra gente aqui, além de ser muito importante, e de você oferecer pra voltar uma vez pra conversar com a minha mãe aqui, vai ser o maior prazer pra gente. E eu vou falar a verdade pra você, você vai olhar nela, você vai falar, essa mulher criou 13 filhos, não é fácil. É. Quer dizer, 13 filhos vivos, né? Mas era 15. Acho que foi mais, né? É. Né? Porque um morreu no colo da mãe ainda. Ela tá forte ainda, tá? Ela tá forte. Tá forte. Chico, ela sai lá do Serrano, que ela mora no Serrano. É. Se for preciso sair duas vezes Serrano e vir na cidade e voltar a pé pra casa dela, hein? Ela mora no Serrano de baixo ali, ela mora? Não, mora lá em cima. Lá pra cima? É, lá pra cima. Não, não na vila de cima. Tá. Você conhece a vilagem? Eu ouvi falar da vilagem? Conheço a vilagem. Ela mora do lado da vilagem. Ah, do lado da vilagem ali. Isso. Ah, o quê? Dá uns 5, 6 quilômetros. É, por aí. Mais ou menos, né? Isso. Ela anda bem, então. Mas é fortinha, graças a Deus. Rapaz, como eu falo é o nome dela? É, Filomena do Filomena dos Santos. Dona Filomena. É. Você falou dos bairros dos Martins, né? O sobrenome de vocês era Martins, não? Não. O meu avô era Joaquim Rita. Joaquim Rita. Joaquim Rita, né? E eles são lá do bairro dos Martins. Lá tem o pessoal meu, tá tudo ali nos Martins ali. Você sabe por que eu pergunto? Ah. Porque lá em São Francisco Xavier tem um bairro que chama Bairro dos Martins. Você já ouviu falar, não? Não. E tem muita gente preta lá. Sei. Então eu não sei, será que não é desses que vieram dos Martins, lá de Gonçalves, e ficaram nos Martins e estabeleceram lá em... Não é de duvidar não, viu? Pode ser, porque não é longe, né? Pois é. É, não é longe não. Inclusive, rapaz, você conversou com... Eu como seu Manelzinho. Isso! Né? É! Era no bairro dos Martins. Então! É. Pois é, eu lembro dessa lembra desse lembro. Né? E não demorou muito, ele morreu também. Morreu também? Morreu, seu Manuel. Chico, você vê que calma, eu não quero morrer não, viu? Não, mas só morre os velhos. Eu sou velho, né? Você tá novo. Tá novo? É. Não tô muito novo não, velho. Como que não? Ah. Eu sou mais velho que você. Você tá com quantos anos? Eu tenho 65, rapaz. 65 já? É. Pode ser dia? É. Eu tô com 58, viu, Chico? Então, você... Você tá trabalhando, você tá forte. Não, tá graças a Deus. Olha, a pessoa tem plano pro futuro,
Ela não tá na hora de morrer. Não, sim. Não é? É verdade. Você tá com vontade de ir ainda pra Gonçalves e já vai executar. Não, sim. Ô Chico, você atopa esse cara aqui, eu vou ver a Aparecida. Vai. Boa. Não, hoje não, agora. Não, não. Hoje não. Mas eu com meu filho, já comeu. Meu filho já combinou comigo. Mas, pai, eu vou comprar uma outra bicicleta pra nós. Vamos em Aparecida em fevereiro? Vocês vão de bicicleta. Vamos de bicicleta. Já tivemos lá, né? Fomos. Que legal. Fomos à noite, saímos daqui meia-noite. Meia-noite, né? Fomos em 70 bicicletas. Você chega de manhãzinha? Nós chegamos de manhãzinha porque é o seguinte, nós saímos daqui meia-noite. Fizemos parada em Sapucaí Mirim, pra pegar uma turma lá. Aí depois chegamos em Santo Antônio. Sapucaí Mirim, perto ali da Ponte Nova? Ali, é, isso. Naquele lugar que quebra lá pra estrada de terra, né? Que tem isso. Aparecida ali. Não, ainda antes, Sapucaí Mirim aqui... Aqui, qual é próximo de São Bento mesmo? Mas não é na Ponte Nova ali? Que tem, não. Não tem uma saída que vai pra Aparecida ali? Os Romeiros? Não, tem. Sim, é, tem. Aquele retão que tem as lombadas. É. Isso. É. É, isso. Então, até a Sapucaí Mirim, aí paramos lá em Santo Antônio Pinhal, né? Aí depois de Santo Antônio Pinhal, paramos ainda lá no Poço Fiscal. Aí, Poço Fiscal, fomos embora, aí paramos um pouquinho na Empina. Na Empina paramos uns 10 minutos, máximo, acho que nem isso. Mas aí, de Pina pra lá, cara, nós esticamos na de bicicleta. Ah, vocês legal. Eu, mas meu filho, mas umas pessoas que estavam pedalando bastante, nós esticamos. Erramos porque nós estávamos em 70, então era pra ir todo mundo junto. Você estava em 70? 70 bicicleteiros. Nossa, você fechava a estrada, então. Ah, rapaz, foi falar a verdade. Ô, Chico, eu fiz uma loucura, cara. Posso falar pra você que foi uma loucura? Qual? Mas e... Eu desci aquela serra ali, à noite. Eu não cheguei a ver ainda assim à noite ali. Só até buscar sem freio e meti o pau. Mas peraí, você... Só segurava a hora que era necessário mesmo, pelo no caso, na curva, no caso. Mas escuta, mas você tinha uma lanterna? Não, não. A lanterninha só de pisca-pisca, só sinalando. Mas tinha lua? Não. Mas você é doido, mas tinha as outras bicicletas pra guiar você. É, tava também com o sinal dele. Entendi. É. Isso. Aí a gente sabia. Ia vendo pra onde que ia. É. Aham. Então se um errasse, mas o resto errava tudo. Não. Se caísse um ali... Já era. Nossa senhora. Aí depois que a gente faz a cagada, que depois a gente pensa. É, depois que você pensa, né? Céu, é. O dia tá arrebentado. Isso. Né? Uta. Bom, então, nós estávamos na comida que nós já desviamos o assunto de novo. Isso. Né? E o almoço? Vocês saíam para trabalhar, levavam uma matulazinha, levavam um bordão? Quando tinha, sim, quando tinha, levava tipo um virado de feijão, ovo, né? Um virado de feijão com ovo, essas coisas assim, ou às vezes virado de batata, essas coisas. Meu pai trabalhou uns tempos também com o japonês, então aí ganhava aqueles restantes de batata que a gente lavava, depois aqueles restantes, cenoura, né? Aí ganhava e aí fazia. Mas espera um pouquinho, quando tinha? Mas eles iam trabalhar e não almoçava? Ah, era difícil. É difícil. Ah, Cid, mas eu não consigo pensar nisso. Não, né? Estamos aqui na Fala da Terra hoje, não precisamos mesmo roubar nada de ninguém. E, nós estamos aqui hoje, a gente agradece a Deus, porque Deus é um bom poderoso. Mas eu, na época das criançadas, eu acho que foi o único que pensou, talvez, porque ninguém me falou nada, e eu cheguei a falar. Falei, meu Deus, se eu achasse algum que me dotasse, eu para levar, só pelo menos para dar comida para mim comer, para mim não ficar com a fome que eu tô, já seria bom. Mas não aconteceu. E nós varamos esses pedaços da vida aí. Certo? E estamos aí, estamos lutando. Ó, Cid, eu tô me colocando no seu lugar. Tô me segurando aqui para não chorar. Uhum. No caminho, vocês não iam catando tudo que tinha para comer? Vocês não... Ah, não, não se achasse. Se achasse alguma coisa, alguma fruta, qualquer sim, coisa. É isso que eu tô pensando. É, fragaia, sabe? Fragaia. Fragaia, quando nós vimos um fragaeiro aí que tava vermelhando ali, né? Parava ali, hein? Vamos explicar o que é fragaia pro povo, porque eu também não conhecia, eu aprendi agora que eu sei. Lá no barrinho, lá no Louro. Ah, tá. É um pezinho de morango bem pequenininho, isso. Que dá um moranguinho pequenininho. Isso, pequenininho. Regula que é um morango miniatura. Isso. É isso mesmo. É isso mesmo. Aí vocês caíam matando nas fragaias. Caíam matando, fazer o quê? Embora que espinhava ali, entrar no meio ali, né, pra catar, mas... E... Espinhava por quê? Espinhava como? Porque ele tem uns espinhos. Ah, não reparei. Tem. A planta tem uns espinhos? Tem, essa fragaia que eu conheço, não sei se é o outro, mas essa uma tem uns espinhos. Pode ser, porque eu peguei muito poucas, assim, tá. Ela tem uns espinhinhos, sim. Vocês, quando viam, vocês rapavam todas. Nossa, caía ali, nossa senhora, era só por Deus. Escuta, e o açúcar que você falou que fazia o chá, era o açucrão, aquele escuro, ou era o branco já? Às vezes o papai conseguia o açucrão. O meu tio, o tio Luiz. O tio Luiz fazia açucrão, às vezes mandava um pouco pra ele lá, né? E era mais gostoso com açucrão. Era mais gostoso, né? Era. Parece era, que alimenta mais. Alimenta, né? Mais, é. Café de garapa vocês nunca tomavam? Tomamos na casa da minha avó.
Na avó? Na casa da minha avó. Mas então, não dá pra vocês plantar uns pés de cana e fazer um escaçador lá, que é um moedor, né? Porque era longe, da onde eu morava, era longe, né? Na avó. E nós não sabia direito como era esse caçador, Chico. Sei. Eu vim aprender a conhecer esse negócio de caçador pra cá. Ah, na casa da avó não tinha? Como não, que, lá... Como lá, que moía, lá era um engenho, que o... Aquele engenho que um cavalo fica puxando em roda isso, assim? Isso. Aí nem na casa dela não era. Era lá na casa de um outro vizinho. Entendi. Aí que moía a cana. Moía lá e daí pra eles fazer o açúcar. Isso. E ela tinha o tacho, tudo pra fazer o açúcar. Não, aí esse do açucrão, daí já era meu tio, era Luiz. Era outro. Era outro. Agora, da minha avó lá, minha avó pegava na casa do lado do Santa Lúcio, coitada. Então ela pegava o caldo de cana, a garapa. É. E aí misturava com o pó de café. Pó de café, fazia o café. Fazia o café. Fazia o café. Chico, eu até brinco com a esposa minha. Eu falo, antes de me morrer, eu quero possuir um bule daquele bule desmaltado. Sim. E tem que ser cor verde. Tem que ser verde. Não quero outra cor, tem que ser verde. Uhum. Porque eu ia na casa da minha avó, Chico, quando eu vi aquele bule lá no canto do fogão. Nossa. Certo? Eu imagino o que você sentia. É direito, cara. Aí. Mas é a vida da gente, né, Chico? A gente tem coisa que vai falando e você fica lembrando. Hoje eu já não tenho a minha forma aí. Nem meu avô, né? Mas tem meus tios lá que quer muito bem a gente. E sempre a gente tá na casa deles, conta as histórias, quando a gente ia na casa deles lá. A gente era muito bem tratado e tal, coisa ou outra. Então, você sabe que vale a pena. Às vezes as pessoas falam, ah, mas você não pode lembrar das coisas ruins e tal, que passa. Mas eu acho que de tudo, a gente ainda tem que lembrar assim. Tem que lembrar assim. Porque enquanto a gente tá lembrando, a gente consegue, assim, valorizar hoje que a gente tem. Certo? Porque cada dia que eu deito nesse sofá aqui, que essa casa aqui, Chico, é uma casa de bloco. E o meu tio, que era tio da esposa minha, esse terreno aqui, ele... O meu sogro, coitado, trabalhou na fazenda do estado. E aí ele, coitado, bebia umas pingas e ele faleceu. Faleceu na fazenda do estado. E ele caiu de boca dentro da represa e morreu afogado. Porque não tinha, era tarde, né? Ninguém viu. Bebeu, aí foram procurar no outro dia, aí conseguiram achar. Aí, como ele era registrado na Fazenda do Estado, aí meu tio, quer dizer, os filhos do meu sogro, aí tinha direito de receber o dinheiro dele, da aposentadoria dele, né? Então, daí meu tio tomava conta desse dinheiro. Aí meu tio foi e comprou esse terreno, comprou um aqui que hoje tem sobradinho aqui para um cunhado meu que faleceu agora há pouco tempo, que não era dele, não era dele, mas aí o lote ele vendeu o lote depois, né? Era aqui do lado, aí comprou aqui para minha esposa, no caso. Essa outra aqui, ele comprou o lote para outra cunhada minha, vendeu também. Uma outra casa do lado ali, era quatro filhos, né? Ele comprou quatro lotes aqui. Na época ele comprou esses lotes aqui, tipo, por 90 mil. 90 cruzeiros, né? Tá. 90 cruzeiro. É. E você vê quanto não vale hoje num caso, né? É. Então o que tá restando dentro do terreno que ele comprou é nós aqui. E quando nós conseguimos a casa aqui, Chico, eu e minha esposa, que é a criançadinha, o Gilberto ainda não tinha nem nascido, porque ele nasceu na fazenda onde eu trabalhava, porque eu sempre trabalhei em fazenda, e estou trabalhando até hoje, enquanto não aposentar. Mas hoje eu moro na casa minha. Mas se eu comprava uma janela para construir, para levantar a casa, minha esposa comprava outra. Então nós trabalhamos junto, né? Então cada coisa que tem aqui foi construído eu e ela. Praticamente depois, meus filhos, né? Aquela outra edícula que eu tenho no fundo, que ela foi uma edícula do dinheiro que eu fui dispensado da fazenda que eu trabalhava, não deu certo a fazenda, me mandaram embora. Aí o pessoal falaram pra mim, ô Cido, na época eu tinha um Fusca. Ele falou, ô Cido, troca de carro agora, você é boa, pai, troca de carro, pega um carro melhor, vai pegar um dinheirinho. Na época eu peguei 3,5 mil. Eu falei, bom, tô com o Fusca. É lata. Se eu comprar um outro carro mais novo, se eu bater, vai virar um Fusca, mesma coisa, talvez pior. Ficou com o Fusca mesmo. Fiquei com o Fusca e falei, se tiver a sorte de eu tiver um carro melhor um dia,
eu vou na Malutana e um dia vou pro Suí, mas eu vou levantar uma outra casa no fundo do quintal. Aí levantei aquela dica foi lá. O que você fez. Isso, é. Que meu filho hoje mora lá. Então, você vê, foi bem pensado. Sim. Hoje, né, tem porque esse o Fusca é ótimo pra roça, né? Pra roça, é. Só que, eu não, sinceramente, cara, é até vergonhoso falar, mas eu nunca gostei de Fusca. Não? Não. Uai? Eu aprendi a dirigir no Fusca, porque eu trabalhava com trator, mas é. Eu aprendi a dirigir no Fusca, mas depois eu não gostei de Fusca mais. Por causa da pessoa que senta atrás, tipo. Eu embirrei com aquilo. A pessoa que senta atrás fica muito incomodada, o enjoei fica pegando nas costas, ali. Tá. Aí eu embirrei aqui, eu falei assim, não, tem que acabar esse negócio. Né? Porque era apertado. Tem que andar confortável, né? O espaço ali. Não, né? Você tem razão, isso aí eu concordo. Você, é. É porque você tá pensando na pessoa atrás, né? Isso. Tá. Né? Tá, concordo. É. Aí, você vê, hoje, né, tem esse carro aqui que tá aqui, você viu ali, né? Eu vi, não sei nem que carro é, mas não presta atenção. É um Palio. Isso. E o meu filho comprou um outro Chevetinho agora, tem a moto dele de serviço também, graças a Deus. Que legal. Então, quer dizer, tudo, né, conseguimos, assim, vamos por um caso, você vê, construir e vamos por um caso, tudo, né, tem aquilo que eu podia ter jogado num carro, no talvez. Carro melhor, que podia ter virado podia lata, ter, né? O lata, né? Porque aconteceu um fato comigo, que eu nem esperava. Nós estávamos com a caminhonete e eu vinha vindo, eu levei minha filha na Barra, na Barriga, pegar o meu gerro e ia vir buscar ela na Barra. E eu já estava trabalhando em Gonçalves lá, fazendo serviço lá no terreno meu, mas esse dia eu não ia para Gonçalves. E eu voltei, chegando ali naquela reta, perto do posto fiscal ali, não é que um danado de um companheiro para o carro, anda do obstáculo aí, eu estava meio distraído, quando eu despercebido, eu já vim e soquei na traseira dele. Chegou a furar até o radiador da caminhonete. Nossa. Eu não machuquei, mas pedi pra Deus, falei assim, não. Nem que seja pra me voltar lá atrás, talvez começar de novo, mas eu quero renovar a minha vida, pagar, aí foi que se pagar, você paga, bate na traseira, né? É. Aí pagar a despesa dele, a despesa pra arrumar a caminhonete. Aí eu arrumamos a caminhonete, aí meu filho falou, pai, vamos vender a caminhonete, vou comprar uma carretinha, aí nem como o bicho. E nós ficamos com o carro só até nós acertar as coisas outra vez. Aí hoje já comprou outro carro outra vez, então com dois carros, então. Tá sossegado. A vida é assim, né? Então você vai. Quer dizer, para as coisas melhorar, você vai, volta. Aí você dá, quando você vê que o passo vai dar para você jogar o passo para frente, você joga da vez para frente e assim por diante. Tá certo? Você gosta de jogar futebol ou não? Jogava, mas depois eu parei de jogar, meu Chico. É. Eu gostava de jogar de bola. Mas por que você parou? Ah, parei porque depois, por causa de trabalho, eu trabalhava na época que eu desanimei mais, é o seguinte. Eu trabalhava numa firma lá em Caçapava, e lá era puxado. Joguei os 90 minutos, tipo. Praticamente bem direto, descansava um pouquinho e joguei os 90 minutos. Outro dia, quando eu cheguei na firma lá, caiu num dia de jogar calcário nos calipes. E você tava quebrado. Rapaz, eu vi que eu não ia aguentar o dia. O corpo tava pedindo pra deitar lá no meio da rua de Calipo lá e ficar. Aí o rapaz descia morro e subia morro. Quando eu via que a subida de Nossa Senhora desanimava, mas tinha que ir porque ficava um encarregado no talhão, um em cima, e o outro ficava embaixo pra ver se não tava deixando sem jogar, porque lá era uma firma, então era da Votorantim, né? Ah. Então tinha que fazer o trabalho certo nos pés do Calipo pra não deixar fraquecer o pé, né? Tá certo. E adubo, de jogar adubo. Eu falei, meu Deus, mas não vale a pena. Meu pai sempre falava pra nós, meu filho, cuidado. Jogo de bola não dá camisa pra ninguém. É. Né? Se for pra insistir, pra ir pra frente, beleza. Mas se for pra um jogo, por esporte. Aí eu decidi, eu lembrei do meu pai e falei assim, não, eu vou largar. Chega. Chega. Vou parar. Tá certo. Escuta, você já falou duas vezes quando você deita nesse sofá. Você não dorme aí. Não, eu deito aqui pra... Até tô assistindo televisão, né? Então, ah, pra assistir televisão. É. Ah, e aí tá. Eu começo a agradecer, né? Entendi. Hoje que a gente tem, uhum. Certo? Começo a agradecer pela casa que a gente tem, praticamente o conforto, né? Né? A família que a gente tem, graças a Deus, os filhos tudo educados, a esposa, né? Porque todo mundo aqui, todo mundo sai cedo pro serviço e só chega dessa hora pra frente. Você tem quantos filhos? Dois. Dois. Um mora ali atrás? É, um fica ali. E a menina mora com vocês aqui? Não, a menina mora em Gonçalves. Ah, tá. Ele que mora aqui atrás, tá certo, tá? Menino casou e foi pra lá. Tá bom, entendi. É. E a sua saúde, como que é, Ocidão? Ô Chico, eu vou falar a verdade, quando eu passo no médico, eu passo uma vez por ano pra fazer um check-up, pra ver como é que tá, até o Dr. Marco, que não sei se você conhece aqui tão bem. Não conheço. Ele fala assim, Ocidão,
Você toma o remédio? Fala, eu não tomo remédio. Você mede pressão? Aí não mede pressão também, né? Só mede pressão quando eu venho aqui com o senhor passar aqui. Mas e... é bom medir a pressão pra saber. Eu falei, meu filho, mas é negócio que se eu medir a pressão, saber que a pressão tá ruim, não vou querer trabalhar. E eu não tenho esse negócio. Se eu tiver de cair, eu vou cair no serviço. Vou cair lá, porque... É melhor não saber que tá ruim. Não, é melhor não saber. É. Certo? Então eu chego lá e pego a ferramenta e vou embora. Tá. Né? Você... Tá chegando aí alguém? Tá, acho que é minha esposa. Ela sabe que eu vim filmar aqui? Sabe, é. Sabe. Mas eu lá em Caçapava, Chico, trabalhava lá, daí eu namoro na ida de ônibus. Então era todo santo dia. E aí chegando lá numa fazenda lá, oi, Joaquimzinho! É meu fiado, tá chegando. Opa! Chega aí, garotinho! Oi, boa tarde, tudo bom? Ô, André! Ah, fica aqui quietinho, tá filmando. Não, pode chegar, não tem problema não. Quiser... Parou? Deu pra parar? Não, mas eu não tô pra parar não. Vocês vieram conversar aí? Pode chegar. Você tá bom, Joaquimzinho? Daí vocês entram no vídeo também. Não, não quero entrar não. Ah, você não quer aparecer? É. Eu tô com a roupa. Não tá com a roupa boa, né? Não. Então tá bom. O cabelo então, pode filmar só ele, fica quietinho. Então tá bom. Mas você vai ficar aí? Não quer cumprimentar nada? Eu posso parar aqui. Mas eu falei, então tá bom. É minha sobrinha, Sete. Prazer, Chico. Prazer. Então, Chico, daí eu tava sentado lá num banco traseiro do ônibus, né? E aí o companheiro de serviço, que é o tratorista lá, pegou e saiu pra ir numa fazenda pra pegar o trator. Aí eu saí de lá, daí tava, não, moro, mas já tava claro já. Eu saí daqui 5h30, né? Saí daqui, só ficar aí, melhor. Aí eu sentei, sentei no painel do ônibus, assim, conversando com o motorista. Batendo papo, tal, com o outro conversando, que eu já converso, você tá vendo que eu já converso muito bem, né, então. Batendo papo com o motorista, daí eu senti um jeito meio mal, assim, sabe? Aí eu peguei e falei pra ele, ô Pescuim, ele tinha apelido de Pescuim. Aí eu falei, ô Pescuim, parece que eu não tô passando muito bem, cara. Ele falou, que isso, rapaz, você tá conversando bem, conversando normal, tal. Aí falou, não, não tô sentindo bem, não, parece que mudou um pouco o jeito, meu. Aí peguei e passei a mão na outra, assim, gente. Passei a mão na outra, olhei na palma da mão, representou que a minha mão tava vermelhinha, cara. Acho que já é a pressão, né? Saí de dentro do ônibus assim, desci de dentro do ônibus, fui e deitei atrás do ônibus assim, na traseira do ônibus assim. Mas bem atrás, no meio da estrada mesmo assim. Meio desanimado. Aí veio esse pensamento na minha cabeça. Falei, nossa, se o Pescoim é muito brincalhão, se ele passar o ônibus pra trás, ele vai passar isso de mim, que vai pensar que eu tô brincando. Aí eu se arrastei, cara. Se arrastei e deitei no meio do barrão. Aí escutei com a voz lá no fundo assim, com sentido lá no fundo. Aí ele pegou e falou assim, gente, corre lá, o Cito não tá brincando não, ele tá mal mesmo. Porque eu vi, ele se rastejou lá e... Aí apaguei lá. Aí foi lá o encarregado, foi lá e começou a apertar o peito, mandando respirar. Aí fui voltando devagar. Aí fui parar no ponto de socorro, com essa palavra. Aí fui pro ponto de socorro. Aí chegou lá, mediram a pressão minha até chegar no ponto de socorro, a pressão voltou normal. A moça perguntou lá o que tinha acontecido, contei tudo certinho. Daí falou, a pressão dele tá boa, mas eu vou mandar ele pro hospital lá de Caçapau, né? Que ainda era o ponto-socorro era retirado da cidade. Ah, quando falou que ia levar eu ponto lá pro hospital, eu falei, ah, vai levar pro hospital, eu vou ficar internado. E lá tinha um velório lá aquilo da frente, que nós passávamos em frente de velório. Era muito raro que passava lá que tinha... Era dois ou três, né, mesmo, lá e eu olhava aquilo lá, falei, já vai enterrar os quatro? Quê? Simbora. Vou embora pro serviço. Aí você fugiu? Não, aí o encarregado, eu falei pra ele que eu não ia, não. Ele falou assim, mais cedo, mas você, olha, onde nós vamos lá na fazenda? É longe. Quando você quer qualquer coisa... Passar mal lá, né? Passar mal, não dá tempo nós trazer você no hospital. Eu falei, não, seja o que Deus quiser. Eu saí de casa pra trabalhar, eu vou pra trabalhar. Ele falou, então vamos fazer o seguinte, vamos andando um pouco, que aí até é bom que você exercita um pouco, tal, com o outro, e depois eu ligo pro motorista pra ele vir buscar nós. Nesse papo que eu tô te falando pra você, nós andamos uns 5 km mais ou menos a pé. Nossa, se eu passar do mal, foi andar 5 km a pé ainda. Andamos. Que era a fazenda, era longe onde ele tá trabalhando. É aquele fundão de Caçapava, aquele plantão lá. Aí ele ligou pro motorista, o motorista veio buscar. Aí fomos embora. Eu cheguei lá dentro do ônibus, lá falei, meu Deus, fica o dia inteiro dentro desse ônibus parado. O pessoal já estava trabalhando, depois vieram almoçar. Aí ele estava passando scout no meio do mato, no meio do colipaça. O que, que é isso? Scout é um produto para matar o mato. Ah, pra, tipo, para livrar o pé do galinho. Aí
Chegou na hora do almoço, chegaram, almoçaram e eu não quis almoçar. Falei, eu vou almoçar, vou passar mal outra vez, deixa quieto. Aí o pessoal, todo mundo metendo o costal nas costas, o costal era abastecido num trator, era de aquele de pressão, sabe? Sei. Aí abastecendo lá e tal, coisa, eu tô olhando aquilo, falei, mas eu vou ficar o dia inteiro desse ônibus aqui, à toa. Falei, eu vou trabalhar. Aí bateu um pau, arrancar o costal meu lá, que eu vou cair na rua de calibre aqui, vou meter o pau. Vocês trabalhavam com coisa no nariz? Trabalhava tudo protegido. Protegido. Tudo protegido, EPI, com EPI, né, pessoal? EPI. É. Tudo protegido, tudo direitinho, com luva e Ray-Ban e tal, tudo mais, né? E bota protegido também e tal, coisa. Aí, vamos pro caso, peguei, rapaz, e falei pra turma, o encarregado falou, não, Cid, fica aí, rapaz, melhor, o motorista também deu conselho. Falei, não, não vou trabalhar, não tô com vontade de trabalhar, não tô com vontade de ficar. Ele falou assim, olha, é o primeiro que eu tô vendo que tá passando mal e tá a fim de trabalhar. Tem gente que entra no ônibus, vem até aqui, chega aqui e fala que tá doente e não quer trabalhar. É. Eu falei, não, meu filho, o negócio é o seguinte, eu peço tudo quanto é coisa, eu peço, coloco Deus pra me proteger. Ele falou, Deus me guarda, pai, então não tá aí, porque lá é o seguinte, você descia numa rua e deixava o outro pra você voltar. O outro descia numa outra rua e deixava o outro voltar. Então eu ia distanciando, né? Uhum. Ele falou, às vezes você sente mal, você cai lá na rua, fica ali, mas vamos achar você aonde, né? E eu pensava comigo, falei, não, aqui é eu e Deus e simbora, vamos tocar o barco. Venci o dia, rapaz, que é uma beleza. Aí vim embora no outro dia, daí pediram pra ir passar no médico, passei no médico, não deu nada. Não deu nada. Falei, foi uma coisa vamos embora. De momento. Não... É, foi só uma coisa de momento. Você falou de velório, você ia continuar a história? Não, não. Você falou de velório, eu lembrei que quando nós estávamos no carro indo ali pro Cantagalo, você cantou uma música que cantava no velório, né? Isso, Eu não queria esquecer de pedir pra você cantar isso aí. Mas só um pedacinho, porque eu não sei... Não, tudo bem, mas aí eu queria que primeiro você falasse como que era os velórios antigamente. Ah, tá. Porque não é mais nas casas hoje, né? Não, raro, dependendo do lugar, não é na casa ainda. É, mas assim, eu acho que até pela lei tem que levar... Tem que levar, pro negócio municipal lá isso, e tal. Isso, velório, essas coisas. Então, mas conta como que era antigamente, quando morria alguém. Você lembra? Eu lembro. Gonçalves? Eu lembro. A minha bisavó, que é vó da minha mãe. Isso. Eu lembro que nós era criança e a gente tava na escola. Aí avisaram as professoras nossas na escola que era pra deixar nós sair mais cedo, que a minha bisavó tinha falecido. Uhum. Ah, pra nós já ficamos alegres ainda. Ah, porque come... Porque daí saía dali, né? E ganhava o tempo que já não gostava muito de estudar. Não gostava muito de estudar, não. Ganhava o tempo que saía dali e ia embora lá, né, pra casa da minha bisavó e tal, coisa outra. A minha mãe falava assim, ah, mas estão pensando o quê? Vai amanhecer à noite lá, o pessoal rezando e tal, coisa outra. Mas geralmente tinha comida nos velórios. Tinha. É. Ali era certinho, tinha comida sim. É. Aí chegamos lá, o pessoal já chegou à noite, fez a fogueira lá no meio do quintal, né? E ficavam os homens conversando para um lado, conversando, os homens outros. Aí na hora da reza, entrava lá para dentro de casa. Entrava todo mundo para dentro. Para entrar para dentro para rezar, né? Tinha um que fazia o caixão. Fazia. Inclusive na época meu irmão mesmo, que o Itadinho, que o Carlos, que faleceu, um compadre da minha mãe que fez também o caixãozinho para ele também, na época. Então fazia o caixão em casa mesmo. Isso, é. E então, Chico... eu achava bonito, rapaz. Quer dizer, bonito e triste no momento, sim, né? Que você sabe muito bem. Mas é que era um momento que, fora do comum, seus, né? É. Sair da escola, sair do que era obrigatório fazer, parece que tinha um encontro, né? É verdade. Das pessoas, né? Isso. Deixa eu ver se eu consigo lembrar que dia eu cantei. Você cantou no carro tão cantei. Bonito, Cido. Isso. Cantava o Senhor Amado também, né? Cantava também. Você lembra se ajoelhava pra cantar o Senhor Amado? Era isso? Ajoelhava. Alguns falavam que tirava, se tivesse faca, revólver, tinha que tirar. Não, tinha que tirar. Tinha que tirar. Tinha. É. E tinha alguém que puxava lá as rezas, que sabia mais? Tinha já tinha um grupo lá que cantava, né? Os mais antigos lá que cantavam. Eles que sabiam, eu né? Queria até a lembrar, mas meu tio lá, o tio Ivo, que ele a lembra bem das rezas que cantava, sei, né? Quando sei. Morria, só. Eu devia ter gravado. Ah, é. A lembrei. Sei que a música fala assim. Um pedacinho, Chico, viu? Vou cantar um pedacinho porque eu não sei completo. Tá ótimo. Fala assim. Eu estava dormindo, os anjos me acordou. Eu estava dormindo, os anjos me acordou. Para ouvir a missa.
nosso Senhor, para ouvir a missa de nosso Senhor. Isso você lembra desde aquele tempo? Desde aquele tempo. Porque não canta mais isso? Canta ainda. Mas, tem. Esse o meu tio lá, o tio Ivo, ah. É que a gente foi meio programado bem em cima, mas o tio Ivo, se eu tivesse lembrado, apesar que o meu genro, coitado, essa hora ele estaria no serviço ainda, coitado, né? E mora longe, que ele mora lá descendo pros Martins lá. Mas o próximo dia que você vai vir aqui pra falar com a minha mãe... Não, mas eu quero ir na casa dela. Ah, na casa dela? Eu acho que o mais legal é ir na casa dela, porque lá... Ela, às vezes, ela tem objetos, tem coisas que é do passado dela. Ah, tá. Às vezes ela tem um rosário. Isso. Às vezes você olha assim na parede. É. Tem a foto. Isso. Você tirava foto naquele tempo, né? O Chico tirava, mas eu lembro... Quando ia pra Aparecida. É, minha mãe, eu lembro uma foto dela que foi um senhor lá revelar a foto do meu pai com a minha mãe, que depois que a gente viu a foto até, eu falei pra minha mãe, mas assim, eu vou falar a verdade, isso aí tudo é meio desde que eu falei pra minha mãe na época. É meio de ganhar dinheiro. Porque a minha mãe tem uma aparência, meu pai tem uma aparência, e na foto acho que pareceu outra pessoa. Mas sabe por que eles pintam? É, né? Eles pintam a foto. Ah, tá. É naqueles quadros oval, isso, assim, né? Isso. E tá lá com a sua mãe, isso aí? Eu acho que sim, eu vou, não tenho certeza, mas... Já se ela tiver isso aí, eu já é um motivo pra conversar uma conversa. Ah, né? Tá certo. Porque esses fotógrafos, de certo, eles iam viajando e passando. É, passa, isso mesmo, pessoas, é isso mesmo. Né? Valendo certinho. Você lembra como era? Era assim mesmo. Passava para as casas do pessoal, né? Isso, aí pedia, né? Explicava, quer tirar a foto. Na época, rapaz, né? Era caro pra caramba, se não for, imagina, me engano. Devia ser caro. Hoje você tira com o celular. É, cara, né? Você vê, nossa, o valor que meu pai pagava parcelado por mês, nossa senhora. Nossa, pensava, pagava parcelado? Parcelado por mês, o preço era caro. Era alto o preço. Alto. Caramba. Pra quem não tinha, né? Pra quem não... Nossa. Nossa, a vida era difícil. Não, já devia ser caro porque não era uma coisa que tinha fácil, né? Isso. Chegou alguém, não? Não. Não. É a minha sobrinha que tá passando. Então, os velórios. Depois que ia levar... Onde que levava? Levava pra cidade, pra enterrar no cemitério? Chico, eu vou falar bem a verdade. Até passei agora pouco tempo pra estrada. Aonde que eu lembro que a minha avó levaram na mão... A minha avó, pra se portar... Levava no lençol ou levava dentro do caixão? Foi no caixão mesmo. No caixão. No quatro caixão. Homens. É, quatro homens, mais a multidão de gente, né? Então ia trocando, ia porque a distância é longe. Revezando, sim, sim, é. Ô Chico, eu tenho certeza que a distância que andaram com a minha avó, porque eu conheci o pedaço da estrada, por onde passaram, que até eu perguntei pro meu tio se passaram por lá, ele falou que passou. Eu acho que eles andaram uns 8 quilômetros. 8 quilômetros carregando. Carregando. Que ela morava num bairro de Martins e ela foi sepultada em Consolação. Consolação? Levaram pra Consolação? Consolação. Nossa, gente. Pensou? A minha bisavó, né? E por que será? Porque em Gonçalves não tinha cemitério? É porque Minas, lá é pra eles de lá. Era mais perto. Era mais perto. Então, porque parece que Gonçalves era muito pequenininho. Era pequenininho. Parece que a referência, por exemplo, quem morava lá no bairro do Lambari, lá embaixo, ia pra Paraisópolis. Isso. Porque Gonçalves não tinha quase nada. Não tinha. Era isso mesmo? Era então. Isso mesmo, é. A gente já lembra disso, era isso aí. Nesse tempo, Cido, o que você pensava que ia ser sua vida quando você crescesse, quando fosse adulto? Você sonhava com alguma coisa? O Chico, sempre eu sonhava assim, eu via, quer dizer, que o meu padrinho, que é o padrinho Zé, sempre ele me convidava para ir, às vezes, buscar madeira lá no bairro Recoco, junto com ele. E eu era criança, e ele tinha um Detroit, um caminhão muito bonito. E eu era invocado, porque o barulho de Detroit, chegou a conhecer o Detroit? Sim. Rapaz, quando ele passava a marcha, aquele caminhão lá, que o caminhão dava aquele arranco, que até chorava com aquele barulho do motor. E eu pensava, um dia, eu quero ser motorista. Ah. Né? E você foi motorista ou não? Hã? Você conseguiu ser motorista? Aquele dia que eu fui lá no barrinho, eu tava no meu carro, nesse carro aí, ó. Motorista, não, pensei que você queria ser motorista de caminhão. Não, queria ser motorista de caminhão mesmo. É. Só que eu não tive essa oportunidade porque, de trabalhar de motorista de caminhão, porque sempre eu tô em fazenda, trabalhando em fazenda. Eu trabalhei muito com trator. Assim, não para a terra, mas trabalhava na estrada, puxar trato, pro gato, essas coisas assim, né? Mas eu tive uma experiência. E quando eu entrei na autoescola para tirar a carteira minha, eu ia tirar a Amador, né, que é a B, aí
eu perguntei lá no autoescola qual era a diferença do preço da profissional e da era da muito B. Mais caro. Era muito mais caro, nada, a diferença era pouco. Ah. Aí eu peguei e falei assim, eu vou tirar a profissional. Sim. Aí eles pegaram, fez a inscrição, a inscrição tudo pra mim, pra profissional e tal, coisa outra. Aí quando foi pra mim fazer o percurso de na rua, aí o instrutor perguntou pra mim, né, se eu já tinha dirigido o carro grande, que é o ônibus, né? Uhum. Aí eu falei, nunca dirigi carro grande. E nem dirigi, eu não dirijo. Eu trabalho com trator. Aí eu não contei pra ele também que trabalha com trator, não. Eu falei porque eu não sabia dirigir. É. Aí falou assim, então é o seguinte, já que você não sabe dirigir, eu vou fazer umas três aulas pra você num carro baixo, pra depois você, porque eu colocar você no ônibus. Porque o carro é mais grande e tal, coisa outra, então você não tem noção por onde você vai passar, o que você tem que fazer, eu vou colocar você num carro baixo. Mas eu trabalhava com uma carreta grande num trator e eu cortava capim lá perto de Sapucaí Mirim, lá e botava a carreta lá que não enxergava nem nada pra trás e chegava o chinelo. Mas isso é dentro da fazenda então só? Eu ia pra fazenda, mas eu trabalhava, eu cortava lá no lado de Sapucaí Mirim, mas eu tinha que atravessar por dentro da cidade de São Bento aqui todinho aqui e lá no paiol. Tá. Fazendo lá no paiol. Aí, um certo dia, eu passava em frente à autoescola. Ele pegou e falou assim, ô Zito, para aí um pouquinho, cara. Vem cá. Você me falou pra mim que você não dirige. Ah. Agora você em cima de um trator desse, com a carga dessa em cima de um trator, fazendo percurso pro meio da cidade aqui, você falar que você não sabe dirigir? Esse aí que você tá fazendo aí, você tem capacidade de dirigir uma carreta, rapaz. Ele falou assim, já fica certo. Você não vai fazer aula nenhuma no carro baixo, não. Vou colocar você direto no ônibus. Ah, ele viu nesse meio tempo aí. É. Tá certo. Vou colocar você direto e fazer aula no ônibus. Falei, não, você que sabe, meu. O jeito que você me colocar lá, eu vou ter que aprender, aí. É. Aí, primeiro dia, pra fazer o percurso na rua, e falou assim, ó, eu vou sair com o ônibus daqui, vou chegar lá, vou encostar, vou explicar pra você como é que a hora de você sair, como é que você vai fazer certinho, tal coisa ou outra. Regular, vamos por no caso, o retrovisor, tal coisa, essas coisas, tudo certinho, assim você tem que tiver as noção. A hora de fazer baliza, vou explicar pra você lá, que jeito que você tem que fazer, a hora de pra você estressar o ônibus, você tem que contar lá a quarta cortina do ônibus pra você fazer a baliza, pra você não bater na baliza de trás, meio fio, você tem que ter uma quantidade certa, essas coisas, eu falei, pode deixar, né? Eu tentava aí. E foi fazendo aula no ônibus na dentro da cidade. Aí, umas quatro aulas que nós fizemos, daí um dia, um certo dia, ele pegou e falou pra mim assim, ó, hoje vou deixar você fazer a baliza sozinho, aí, mas não esqueça, você tem que contar a quarta cortina sua lá, hein, do ônibus lá, então o lugar assim, o ponto é aquele lá, não faça antes, mas tá bom. Ele desceu do ônibus e falou, o cara quando é teimoso, não vai assim, cara. Ele desceu do ônibus e sentou no banco da praça lá e ficou lá. Minha cabeça veio e falou assim, não, preciso contar quarto cortina, nada. Vou voltar aqui na minha ideia aqui e vou encostar dentro daquela baliza lá na Maramanha. Rapaz, já olhei certinho lá e fui voltando o ônibus lá, não contei nem quarto cortina nem nada, não sabia nem direito lá se tinha passado da quarta cortina lá, ou se tava, não tinha nem chegado ainda, e já fui voltando o ônibus. Ah, rapaz, quando eu olho no retrovisor do lado lá, nossa, estava longe um tanto assim do meio-fio. E eu voltei pra trás, entrei, consegui entrar na baliza, só que o ônibus ficou coxado, né? Ah. Ele pegou e falou pra mim assim, voltou lá no ônibus e falou assim, você não fez o que eu falei pra você, né? Ah. E você tá aprendendo o que eu tô ensinando. E você, eu tô ensinando pro seu certo. E você tá fazendo coisa da cabeça. Ele sacou isso. O dia do exame, se der uma zebra dessa, se você chegar a reprovar, você vai reprovar de bobeira, tá? E agora, você conserta? Eu falei, conserto. Então tá bom. Pegou e fechou a porta do ônibus. Falei, não, vou fazer o que mandou. Falei, contar a quarta cortina. Puxei o ônibus pra frente, pra ver, Chico. Ó, Chico. Contei a quarta cortina no ônibus certinho e fui voltando, olhando no retrovisor devagarzinho. Aí quando a frente dele passou da baliza da frente, e lá atrás, já vi no meio fio, lá tava um tanto assim, mais ou menos. Eu endireitei um ônibus lá, encostei certinho. Aí contei umas voltas no volante. Puxei, aí endireitei ele certinho na frente. Ele veio. Falou, agora beleza, sim. Beleza. Se der uma zebra, como você fez, chegar o dia do exame, e você
o examinador, o delegado falar, conserte, você consertar, beleza. Mas no meio do povão, não vai estar só você não, meu amigo, viu? Hoje é eu e você. No meio de tantas pessoas lá, se tiver e acontecer, e você ficar nervoso, você vai perder a namorada carteira de gaiaca. Então, faça o certo que você não vai se arrepender. Ah, beleza. De moto também, Chico, eu falava a verdade, entendo um pouco de moto. Mas hoje, se meu filho der a moto dele pra mim sair, eu não consigo sair. Sabe por quê? Não pratica, eu fiz 3 aulas de moto só. E fui pro exame e passei. Mas aí você tava com um negócio fresco na ligado, cabeça, né? Fui pro exame e passei. Legal. Então, quer dizer, aquilo que eu falei, eu não tenho muito estudo, mas tenho boas. Então, uma moto na cabeça, se funciona, né? Funciona. Ô, Cido, e o negócio da congada? Como é que começou isso aí? O Dona Luzia morava lá perto de vocês, não? A tia Luzia, na época, era a tia Luzia. É minha tia por parte da minha esposa, né? Ah, é? É por parte da esposa. Por parte da minha esposa. Então ela morava aqui em cima, aqui, que você chegou a vir na casa. Aqui, cheguei. Em festa aí. E eu não lembrava de você, o Chico. É. Porque eu morava aqui embaixo, então sempre, às vezes, eu chegava lá, a reportagem já tinha acontecido, tal coisa ou outra, né? Mas você filmou, participava. Eu tenho, acho que eu tenho foto aí que a gente... Tem foto, tem o meu instrumento que eu toco na caixa, né? E vinha gente de Gonçalves também, O grupo lá de Gonçalves estava aí também junto. É. Então hoje eu participo com eles lá em Gonçalves. E aqui eu dei um tempo, porque eu estou querendo aprender mais instrumento, um acordeon, essas coisas. Ah, é? Estou com vontade de aprender. Mas você já tem o instrumento? Já tenho. Já tenho. Ah, mas depois, se você quiser dar uma palhinha aí para nós, você pode... Não, mas eu não sei direito ainda. Não sei direito. Só faz eu vou ter que conhecer o ambiente, viu? Tá, você ainda não sabe qual que é a quarta janela do acordeon, né? Mas isso é muito bom, viu? Tá, então, mas a congada, eu queria que você explicasse quando que começou. Foi lá em Gonçalves, foi aqui? Foi aqui. Não, lá em Gonçalves já tinha na época, né? Da tia Luzia, na época, ela já frequentou de congada lá. Ela morava lá também, não? Veio de lá pra cá. Ela veio de lá também. Veio muitos anos atrás, veio de lá pra cá também. Bem antes de vocês. Muito bem antes. Muito bem antes. Nós nem pensávamos de vir embora pro Quilombo aqui. Aí, o meu avô era maestro de congada. Meu avô era maestro. Que é o Se pai chamava maestro, não era, não era mestre. Não, era maestro. Maestro. Porque o meu pai sempre falava maestro, né? Então nós ficamos nessa linguagem. Maestro. Mas é o mestre. Então, na realidade é o mestre. Não, é cada um chamando o nome. Isso, né? Tem errado. Meu pai falava errado, nós acompanhamos, né? Mas é o maestro. E depois aqui no Quilombo aqui, quando a tia Luzia quis tentar levantar aqui quer dizer, graças a Deus ela conseguiu levantar um grupo de congada. Mas eu quero saber lá, você como criança, você participava disso? Que não. Mas você via acontecer? Não também. Não? Não. Não via porque você ficava isolado? Porque era mais longe, né, da onde eu morava, né, morava próximo de Gonçalves, e a congada era do lado dos Martins, lá embaixo. Então eu não saía, igual tá saindo hoje. Vocês não saíam? Não. Mas não saía, o pai saía pra comprar coisa. Papai saía pra comprar as coisas. Pra fazer compra, essas coisas, saía. Mas e vocês não saíam pra festa, nada? Era muito difícil. Nem na Semana Santa, né? Semana Santa vinha. Semana Santa vinha. Aí participava do quê? Via Sacra? A Via Sacra, eu lembro mais da Via Sacra mesmo. Eu lembro da missa, na Igreja Matriz lá. Na missa... Que a missa que era no sábado, não? Que tinha a missa na maior praticamente meia-noite. Meia-noite, essas coisas eu lembro, né? E às vezes nós vinha ficar na casa da tia minha, tipo, vocês são coitados que já é falecido também. Mas em outras épocas vocês não saíam? Não, era muito difícil. E tinha festa junina lá onde vocês moravam, os Martins? Não. O padrão não dava uma festa, não? Não. Festa Santa Cruz também não tinha? Não lembro, Chico, viu? Não lembro. Não lembro. Não aparecia Folia de Reis ali também, por lá, não? Não lembro também. Não lembro nada dessas coisas, esse então. Tempo não lembro. Mas então vocês brincavam do que, o Cido, nesse tempo aí? O brinquedo nosso, Chico, era, vamos supor, né, meu pai era carreiro, sabe? Sei. Meu pai era carreiro. Então nós amarrava um sabuco no outro. Eu brincava de boiada, ali, 8 bois no caso. O sabugo era boi. 8 sabuguinhos, então amarrava um no outro ali e amarrava, fazia um gancho de pau. Ou talvez já era uma tora, que meu pai arrastava a tora, né? Sei. E amarrava uma tora atrás, como se fosse uma tora, um pedaço de pau ali, pra puxar. Puxava. Mas o que era? Vocês tinham um barbantinho? Barbante. Ou... barbante. Ou senão ali uma tira mesmo, né? Rasgava uma embira qualquer. É.
Mas então, o pai puxava tora do que era tora? É tora de eucalipto. Do... Ah, já tinha eucalipto, já tinha. Então. É, pinheiro na época, né? Ah, pinheiro. Cortava pinheiro. Cortava, cara. Na época a gente cortava. Agora hoje... Podia cortar, né? Hoje proibiu tudo, né? É, hoje não dá mais, né? Retirava do mato, que aí cortava madeira no mato, aí retirava do mato, né? Escuta então, você tava contando da Congada, quando vocês chegaram aqui, né? Pra morar aqui, vocês foram morar de aluguel. Aham. Mas por que vocês saíram de lá de Gonçalves? Ah, meu pai, você sabe, o Chico, morar de agregado, é, às vezes... Você fica muito na mão do patrão, isso, né? Isso, é difícil, né? Tá certo. Eu trabalhei bastante em fazenda também, acompanhei o ritmo do meu pai, trabalhei bastante em fazenda, mas quando não dava certo, já saía dali, entrava nas fazendas e trabalhei... Trabalhava para os outros. Trabalhava em bastante fazenda, trabalhei bastante fazenda também. Então é o seguinte, aí nós mudamos a primeira vez para Santo Antônio de Pinhal, entre Santo Antônio é o S3. Entre Santo Antônio e Campos de Jordão, né? Sei. Fomos morar lá em Santo Antônio. Aí depois lá, meu pai voltou para Gonçalves também, no mesmo lugar. Aí depois de lá, aí não deu certo pra ver, meu pai resolveu mudar, daí nós viemos pra cá, né? Aí a minha tia... Tudo em busca de trabalho melhor. Trabalho melhor, pra casa, um ganho melhor, um futuro melhor, né? Uhum. Meu pai sempre pensava assim. E nós estávamos crescendo já, e ele às vezes queria ter que nós já pegássemos serviço também, já meio, né? Crescendo, mas eu comecei a trabalhar com 7 anos de idade na roça já. E com 10 anos, mais ou menos, nós já enfrentávamos com ele no campo, já mesmo para valer mesmo. Mas você não, o dinheiro não ia para a mão de vocês? Não. Era, ficava não. Com ele? Olha, Chico, na realidade eu fui passar o dinheiro... Quer dizer, tomar conta do meu dinheiro quando eu completei de 18 anos, que eu já estava namorando. Mas e eu queria já casar. Era aqui, não? Já era aqui. Já era aqui. Já era aqui. Porque eu vim pra cá, tinha uns 10 anos mais ou menos, quando eu vim de lá pra cá. E pra namorar, você teve que pedir pro pai da noiva, da menina, não? Pedia. Tinha que ir lá pedir. É, a gente conheceu, né, e depois a gente foi. E aí, por coincidência, era considerado dois socos, no caso. Porque ela estimava muito o tio dela, que era da cidade, que comprou esse terreno aqui pra eles, no caso, né? Ah, tá. Isso. E morava aqui com o tio Joaquim, aqui na Cativuzia, aqui no Quilombo. Então eu tive que pedir duas permissões, no caso, porque meu tio lá da cidade, ele era muito rígido. E nessa época eu tomava um goloche. Ah, é? Ah, coitado. Nossa, e aceitaram você mesmo? Aceitaram você? É. Rapaz, o daqui não gostou muito não, mas também não falou nada não. Mas o de lá da cidade, porque o pai dela já tinha morrido na quer dizer, bebia e chegou a morrer afogado, tá com o outro, e a minha sogra sofreu um pouco, né? Sofreu porque sabe como é que é. Claro. A vida de embriagueira, não tem dúvida. Com certeza. Aí ele chegou a falar pra ela, né, que ela tá namorando, que eu era muito trabalhador. Que eu não parava mesmo não, e não parava e não paro até hoje. Então é pra ela ver certinho, porque eu tinha um valor X, mas tinha um outro desvalor por causa da bebida. Porque talvez se ela casasse comigo, ela podia sofrer. Com certeza. E aí, o que aconteceu? Daí ela chegou e falou pra mim, falou, ah, bem, é o negocinho, nós estamos namorando, mas o tio tá preocupado por causa das bebidas, que você não consegue parar. E então ele tá preocupado, porque senão ele tá com medo de me sofrer. Eu falei pra ela assim, ó, negócio seguinte, vamos namorando. Eu tô namorando, não tô pensando em casar, né? Agora, se você quiser deixar, pode deixar que... Eu não tomei decisão ainda de parar de beber, não. Eu vou tomar minha espinha mesmo. Então, vamos tocar o barco, daí se não der, né, separa e sei lá. Mas aí o tempo foi levando, aí um dia ele chamou eu. Aí perguntou pra mim se eu bebia, ele disfarçou com quem não sabia, né? Eu falei, ó, tio, eu parei da pinga, eu não tô bebendo mais pinga, mas tô tomando vinho. Ele pegou e falou assim, olha, eu vou falar a verdade pra você. Quem toma vinho, toma pinga também. Você pode guardar uma pinga também, né? E você tinha passado pro vinho mesmo? Tinha passado. Ah, mas o vinho começou a fazer efeito, merda, eu voltei pra cachaça aí. Aí não bebi montando. Aí comecei a trabalhar aqui pro dono do armazém aqui. Que eu falo até hoje, falo de boca cheia. Eu desci do serviço dele, passei num bar dele, eu gostava muito de bilhar. Hoje eu parei de jogar bilhar. Bilhar sabe o que é? Eu sei, sim, sim, sim. Aí eu desci, tomei uma pinga, vim aqui na minha casa onde eu morava ali,
tomei um banho e voltei pro armazém também. Pra jogar, tomar mais pinga e jogar bilhar. É. Cheguei lá, era a dona do armazém que tava lá. Você vê como é que a história chega num ponto onde às vezes é necessário a hora certa. Cheguei lá num bar e falei, dona Jovina, coitadinha, tá lá em São José. É, minha mãe até tá sofrendo um pouquinho de mal de Alzheimer, coitadinha lá. Mas ela tá viva ainda, o seu peixe já é falecido. Cheguei no armazém, pedi uma pinga pra ela, falou assim, preciso. Uai, você já desceu do serviço, já tomou uma pinga, foi embora, voltou. Você pediu mais uma pinga pra mim. Você é uma pessoa trabalhadora, pra que a gente sabe muito bem disso, pessoa educada. Vocês todos são educados, tal coisa, mas eu quero muito bem vocês. Eu vou falar uma coisa pra você. Quantas vezes você vinha aqui e pediu uma pinga pra mim, eu não vou vender pinga pra você mais. Mas quantas vezes você vinha aqui pedir um doce, eu vou te dar o doce e não vou te cobrar nada seu. Olha só que estratégia que ela usou, hein? Rapaz, eu falei assim, meu Deus, tem quem gosta da gente. É agora. Olha que legal. Nem minha mãe, eu falo pra minha mãe, nem a senhora mãe não conseguiu me convencer. Eu, mãe, uma dona de armazém que vendia pinga, ela me conseguiu que legal. Me converter. E graças a Deus, até hoje, viu? Que bonito. Até hoje. É. Até hoje? Até hoje. Desde esse dia que a dona Jovina fez a proposta? Eu parei. Parou? Com 18 anos. Mas você tinha 18? 18 anos. Mas peraí, nem uma cervejinha não toma de vez em nada. Quando? Nada. Ah, zero nada. Álcool. Zero álcool. Agora, não minto pra você, até eu falo pra minha esposa. Minha filha, hoje eu amadureci. Hoje eu sei o que eu tô fazendo, tenho meus filhos, não posso dar mãozinha pras coisas. De lá, de vez em quando, eu tomo um pouquinho de vinho. Uhum. Mas muito pouquinho, só tomei esse pouquinho. Na comida, sim? É, na hora do almoço. Mas lá, de vez em quando. Qualquer vinho? Não, tem que ser o esse vinho, não aquele vinho que é o licoroso que eles falam. É, tem que ser o seco. Não é o seco também não. É aquele mais docinho. Ah, o mais docinho. Ah, tá certo. Mais um pouquinho. Uh-huh. Tomei aquele lá. Sangue de boi, aquela. Isso, né? Aquele lá. Dani, tem aquele. Aí tomei aquele lá, né? Hoje eu parei da casa de bebida, nem sei, porque antes eu misturava tudo, Chico. Qualquer coisa. Era batido de coco, era pinga, era vinho, era batido de amendoim. Aqui. Às vezes chegava na venda, até mandava a turma fazer lá, o diabo falava, eu falava, né, o diabo a quatro pintado de ouro, fazia um copão assim, eu mandava o quatro misturado tudo que é bebida, tá nem aí não. O negócio era ficar doidão. Ah, ficava a cabeça ficava cheia, cara. Legal. E como é que chama a sua esposa, então? Maria de Fátima. Maria de Fátima. Então, quando é que você decidiu casar com ela? Como é que era o namoro? Não, o namoro, depois que a gente começou a namorar, nós namoramos 5 anos. Eu sei, mas namoro naquele tempo é... Eu imagino que não era igual hoje, né? Não. Pegava na mão? Pegava. Na mão podia? Na mão pegava. Mas, não... Mas pra sair, no caso, já tinha que sair com alguém com junto. Com alguém junto, é, né? É. Né? Então a gente já tinha já um respeito, né? Que meus tios lá gostavam de respeitar as coisas. Então a gente a respeitava, né? E namorar lá na casa deles, gostava que namorava mais pra dentro de casa, não gostava que namorava pra fora, né? É, no escuro, só quando sair. Não. O tá de ovo elevado, né? É. Mas é isso aí, Chico. Então é. Praticamente a vida que eu levava é essa rotina aí, cara. É, mas nós saímos da Congada de novo, então. Você certo. Você chegou aqui. É, descobriu a Congada, quis participar ou eles vieram te chamar? Como foi? Não, daí a tiozinha, coitadinha, rapaz. É, ela pegou e falou assim: eu preciso. Que eu. Tudo quanto é coisa assim, Chico, eu comecei assim por esportivo. Rezar, eu comecei a rezar pro esportivo, eu ia, mas não tinha interesse assim de saber o porquê que eu tava ali, o pai nosso. Pra estar no meio do povo. É, sabe? Pra estar ali. Então não tinha muito aquele assim foco do que tava fazendo, o que era importante e tal coisa e outra, certo? Aí comecei a ajudar a tia Luzia a rezar e a tia Luzia a rezar a cantar. Uhum. Aí eu comecei a rezar e comecei a encaixar a voz minha com a voz dela e comecei a tomar gosto. Oh, yeah. De ir na reza. Quando o tiozinho falou assim, vem preciso ajudar eu rezar. E eu tava lá, porque eu sabia que ela ia cantar. E assim fomos. Aí chegou um certo dia e ela pegou assim, parecido. O negócio é o seguinte, eu estive pensando aí. Eu tenho lá na minha turma, lá em Gonçalves, minha avó, minha bisavó. Ela lá tinha um grupo de congada, eu tava querendo montar um grupo de congada aqui no Quilombo, aqui, mas eu praticamente queria montar com a família primeiro, pra gente ver se dá certo, tal coisa outra. E como nós já cantamos junto, eu queria que você me ajudasse na frente pra cantar.
Eu falei, ah, tio, mas eu tenho vergonha se esse povo precisa sair assim. Eu tenho vergonha de sair pra cantar. Aqui você cantava, mano. Hã? Aqui você cantava no bairro. Cantava. Mas pra sair, não. Pra sair, eu chegava na cidade, essas coisinhas, eu amarrava. Cantava lá, mas cantava bem mais baixo pra não aparecer, só não aparecer. É. E assim, aí fui indo. Aí o tiozinho, coitadinho, um determinado tempo foi passando também, a coitadinha foi se enfraquecendo, praticamente assim, de altura de voz, e eu falei assim, não, e agora eu tenho que soltar minha voz aqui pra aparecer, né, senão fica difícil. É. Aí comecei a achar, já sabia das músicas, né, que nós cantávamos, aí comecei a fazer frente junto com ela, né, e graças a Deus, rapaz, a gente tocou até quando a gente pôde continuar, né. Hoje ela ainda tem ainda o grupo delas lá, dos netos. E você não participa? Aqui não, coisas que não. Não? Não. Então, mas quando você participava da congada, né? No começo você falou que era esporte, né? E depois passou a ser alguma devoção? Você tinha alguma... Passou porque é o seguinte, porque era a congada de São Benedito e a gente, vamos supor, começou a cantar, tomar gosto do que a gente fazia, tocava a caixa e cantava e tal, coisa e outra. E eu com o tiozinho, nós dois combinava ali na frente ali que não tinha nem comparação. Os últimos dias da vida dela... Que a coitada chegou aqui na cadeira de roda, aqui, coitada que ficou na cadeira de roda do lado do hospital, que a coitada estava muito fraquinha. Eu ainda peguei e falei para ela: ô, tia, a senhora, fala o seguinte, a senhora não precisa cantar, não. A senhora ficando junto comigo aqui, eu já vou ficar contente da senhora estar aqui. Só da senhora estiver junto aqui, já está contente. Já vou ficar contente. Mas a danada mulher chegou, ela ficou junto comigo ali e a vozinha meio fraquinha. Mas a danada soltou a voz. Soltou. É. Você tem saudade dela? Tenho. Tiozinha foi uma outra mãe pra mim, viu? Foi uma outra mãe. Tá. Acho que a Dona Maria de Fátima tá chegando. Tá chegando. Né? É isso o mesmo. O meu filho também tá chegando. Hein? Ah, então. Acho que nós já estamos terminando mesmo. Aham. Uhum. Aí, se você quiser falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, que você acha que é importante pra contar da sua vida? Não, eu acho que praticamente tá batendo. Falou bastante coisa. Falei bastante já e... Mas graças a Deus é que a gente falou, acho que já tá dentro do E será que ela quer aparecer no filme? Oi? Será que a Dona Maria de Fátima quer aparecer? Ela não quer. Ela já falou que não quer? Já. Ela tá aí? Ela tá chegando ali. Então tá bom. Cumprimento pelo povo. Não, depois eu cumprimento ela. Tá. Deixa eu terminar, já que você não quer aparecer, né? Você não quer aparecer mesmo? Não. Nem pra fazer uma foto do lado dele aqui? É. Ou não, se você quiser se arrumar depois, então... Pode deixar mesmo. Tá bom, então tá bom. Mas então, ô Cida, eu agradeço você. E tá feito o pedido, você conversar com sua mãe. Sim. Seu Ivo, né, que eu sei também. Se ele quiser aparecer, a gente vai no Serrano. Não, sem problema, Chico. Tá bom? Sem problema. Então foi muito gostoso conversar com você, muito legal. Muito obrigado, e eu também agradeço você de achar a casa da gente suficiente pra vir pra bater um papo com a gente, que eu sei que você é uma pessoa simples. A gente já tem visto os vídeos seus em todo quanto lugar. Você não escolhe qual tipo de pessoa para você ir visitar. Meu coração que escolhe, não isso. Sou eu. E Deus que abençoe você, Chico. Amém. A gente agradece você, cara, de coração mesmo, de você marcar essa presença na casa da gente aqui. E quantas vezes, independente da filmagem, a nossa casa tá aqui como se fosse o coração nosso ligado. A minha lá em São Francisco Xavier também. Falou, Chico. No, eu moro de aluguel, mas onde for minha casa também é assim. Beleza, beleza. Obrigado. De nada, Chico. Escuta, aquele senhor lá do Martins, lá em São Francisco, é Miguelzinho o nome dele. Ah, eu falei tá. Errado pra você. Ah, sim. Então tá corrigido já. Aham. Uhum. Ah, eu queria dar um abraço, não sei, mas eu queria que alguém filmasse. Quem que tá? Você não filma pra nós? Filma lá que eu quero dar um abraço. Ele filma, ele é melhor. Um abraço, né? É só pra segurar a câmera. Ah, eu quero dar um abraço, que eu quero que fique marcado aí. Oi, Chico. Ai, tudo bem, Chico? Tudo bom, você? Tudo bem, graças a Deus. Por que você não quer aparecer? Você é tímido? Ah, eu sou tímido. Opa, nossa. Tudo bom? Tudo bom. Prazer, Chico. Um prazer, Marcos. Você segura pra nós aí que eu quero dar um abraço ao seu pai? Ah, seguro, sim. É só... Eu acho que assim fica até mais fácil você ver. Isso. Vou ficar de pé, né, Chico? É melhor, isso, né? Nós estamos aparecendo lá. Tá bom? Cid, muito obrigado. De nada, Chico. Eu também agradeço de coração, viu, Pedro? Na hora que esse homem abriu a boca, começou a contar a história, eu falei assim, não, preciso ir atrás dele pra registrar essa história. Porque é bonita, é bonita. Pois é. Cantei a música pra ele, daí, né? Nada. Cantei. Uhum. É, Chico. Pena que você não quer aparecer. Dá um abraço.
Falou, Chico. Muito obrigado a você. Que Deus abençoe você. Que essa energia boa, essa alegria, essa positividade vá pro mundo aí. Graças a Deus. Você tem de sobra, né? Opa, graças a Deus, Chico. Nós estamos aí, viu? Obrigado, É que eu queria falar, a gente também já agradecendo o patrão meu lá, né? Que namora, ajuda muita gente. O atual, né? É o atual que eu tô com ele agora. Uhum. E é o Dr. João Carlos, a Dona Silvia, né? E o Paulo, meu irmão, que tá lá no serviço dele lá. É, trabalhando também, graças a Deus, já tá na casa dele uma hora dessa, mas tudo faz parte. E os filhos do lado do Dr. João, o Samuel, a Júlia, a Laura, que tá lá em Belo Horizonte, certo? Legal. Então, isso é muito falado. Tá certo? Tá falado. Parece que você gosta deles, né? Não, quero muito bem eles. Que bom, que bom. Legal. Valeu. Na beira do mar. Thank you.